Boa tarde a todos aqui presentes e aqueles que nos acompanham também pela internet. O programa Debates Fundap é, existe aqui na fundação há aproximadamente cinco anos e tem como objetivo trazer questões importantes das políticas públicas ah, abordadas de forma crítica e propositiva, de tal sorte que os gestores públicos possam acompanhar eh, essas discussões com especialistas, eh, com análises conjunturais, com projeções. E o tema de hoje, do 24 seminário, eh, trata da educação. E nós estamos chamando esse seminário de Descentralização do Ensino Fundamental no Estado de São Paulo. É, com as suas questões condicionantes, os impactos e as potencialidades. Ah, a Constituição de 1988, lei maior do país, tem, como diriam os juristas, no seu espírito, a força das lutas pela redemocratização do Brasil, isto é, a descentralização do poder e a participação popular. Hoje nomeada mais comumente de participação cidadã. E estes são, portanto, os fundamentos que balizam as políticas sociais, entre elas, a educação pública. A utopia, pois foi esta uma época de sonho e comprometimento, é que o futuro nos possibilitaria uma administração pública com responsabilidade compartilhada federativamente. E constantemente permeada pelas demandas sociais legítimas de uma população politizada e organizada. Ou seja, uma arena federal de conflitos, sem dúvida. Mas com regras democráticas estabelecidas. Um poeta brasileiro, e olha que é maranhense, Zeca Baleiro, ele canta em uma música: O sonho de Lenon morreu. Mas o meu não. Então, este legado político-institucional de uma época nos responsabiliza no presente a seguir com a utopia política e os educadores brasileiros, radicalizando o desenvolvimento sociocultural do país de forma consequente e auspiciosa. Feita esta introdução, a questão de fundo para a nossa discussão hoje é. Como alcançar um patamar de excelência para a educação fundamental, com pleno e adequado funcionamento, tomando-se a responsabilidade e a complementaridade entre as esferas de governo como base do sistema educacional. Então, para abordarmos a questão, balizadas uh, por essas premissas, nós organizamos um programa em que o professor Bruno Daniel Filho, técnico da Fundap, professor da Faculdade de Educação e Administração da Puc, a quem eu gostaria de chamar à mesa nesse momento, deverá abordar os contornos federativos e Relações intergovernamentais, a questão da interdependência, a cooperação, as sobreposições na política de educação. Para tratar de uma outra dimensão importante, nós convidamos e foi imediatamente aceito o professor João Cardoso Palma, que é secretário adjunto da Secretaria Estadual de Educação que nesse momento responde pela titularidade na secretaria, uma vez que o secretário está em viagem para o exterior e não pôde hoje estar presente, mas é, brilhantemente será representado pela professora Lúcia Mandel, quem eu chamo à mesa, que é assessora da secretaria, doutoranda em educação pela USP, na área de sociologia da educação. Nos falará sobre presença e cooperação da Secretaria Estadual de Educação com as redes municipais de ensino fundamental no Estado de São Paulo. Questão da corresponsabilidade, participações conveniadas, programas pedagógicos compartilhados, incentivos e intercâmbios. A terceira dimensão das questões que abordaremos, nós convidamos para desenvolvê-la o professor Paulo Roberto Padilha. Eu Tenho o prazer de chamar a mesa emérito educador vinculado atualmente a um importante instituto de educação aqui de São Paulo e do Brasil, o Instituto Paulo Freire, Obrigado, professor. que tratará das perspectivas né, a partir da experiência do Instituto Paulo Freire para a organização de redes municipais de educação. Numa perspectiva de abordagem falando de realidade e horizontes. Então, composta a mesa, eu quero dizer que encontra-se presente aqui conosco o diretor executivo da Fundap, professor Geraldo Biasotto, que é um incentivador desse programa, Debates Fundap, sempre muito presente conosco. A dinâmica do seminário, nós. Fizemos da seguinte maneira: 30 minutos para cada expositor, começando pelo tema mais geral, que é do Bruno Daniel. E, em seguida, breves considerações do debatedor, que eu desempenharei esse papel, e depois abriremos para discussões na plenária. Muito obrigado, então. Palavra ao Bruno Daniel. Boa tarde a todos. Eu queria, em primeiro lugar, agradecer a Fundap, enquanto instituição publicamente pela solidariedade que eu tive em vários momentos, desde que eu saí do país, e depois pelo acolhimento no meu retorno. Gostaria também de agradecer a, ao Luiz Palma e a Silvia Stanischi por me terem convidado para trabalhar neste projeto de pesquisa sobre a descentralização do Estado de São Paulo, e de poder participar dessa mesa aqui também. E gostaria de agradecer também a todos os colegas da equipe, porque boa parte do que eu vou falar aqui é produto de um, de um trabalho coletivo. E a equipe é extremamente colaborativa, eu tenho a maior honra de participar deste grupo. Eu queria fazer a exposição em quatro partes. A primeira, discutindo os contornos federativos e as relações intergovernamentais. Em seguida, gostaria de falar sobre cooperação e sobreposições na política de educação entre os entes federados. Em seguida, falar a respeito das interdependências na área educacional. E, por último, colocar algumas questões sobre. A pertinência do debate centralização, descentralização ou federalismo cooperativo. Será que seria a hora de a gente avançar um pouco em relação àquilo que o Luiz Palma descreveu na introdução, daquela época da Constituição Federal, em que o tema privilegiado era a respeito da descentralização, da autonomia das unidades? subnacionais da, da, da nossa federação, ou será que a gente teria que avançar um pouco mais na discussão do federalismo cooperativo? Bem, então começando pelo primeiro tema sobre os contornos federativos e relações intergovernamentais, eu gostaria de mencionar que nas federações mais desenvolvidas constroem-se mecanismos de obtenção de receitas e distribuição de recursos entre o governo central e Governos subnacionais para equalizar a capacidade de gastos entre unidades da federação, para que a oferta de serviços públicos seja equitativa, mas que, simultaneamente, respeite as, es as especificidades do país. A segunda coisa que as federações mais desenvolvidas fazem é a construção de fóruns de regulação de conflitos. Em torno de atribuições legislativas e executivas entre as unidades da Federação. E eu vou dar só um exemplozinho de um outro federalismo, rápido, não vou entrar nessa discussão, que é o federalismo alemão, no que se refere ao, ao ensino, à estrutura de ensino superior. Definiu-se após a Segunda Guerra Mundial uma Constituição e determinou-se que a responsabilidade da operação do sistema de ensino superior ficaria para o que é o equivalente aos estados, os lander, para permitir uma certa flexibilidade de, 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 do ensino superior. E um conselho nacional foi formado para coordenar o sistema e fixou padrões nacionais e salários, inclusive, uniformes, pelo país no seu conjunto. Então, qual que era a ideia que permeava esta construção federativa? É de que a oferta educacional do ensino superior deveria ser homogênea, para atender aos cidadãos de forma equivalente, respeitando-se qualidade e especificidades de cada região. Agora eu vou falar um pouquinho do federalismo brasileiro. Alguns antecedentes. Nossa federação foi construída a partir da dissociação, isto é, éramos um Estado unitário que se transformou numa federação. E por que isso? Basicamente porque unidades subnacionais, governos subnacionais, desejavam autonomia. Mas era uma autonomia, digamos assim, sem controle e que tinha muito a ver com a manutenção do poder de oligarquias regionais e locais. Isto em oposição às federações por agregação, que são aquelas que são constituídas por estados que resolvem se unir, definindo um projeto de nação. E aí discutem atribuições, competências, legislação, etc., etc. Então, no nascedouro temos uma, um, uma, um tipo de federação em que o as demandas por autonomia elas são demandas muito centradas na presença de poderes oligárquicos regionais e locais. Mas não necessariamente tendo em vista a construção de uma nação. Vou avançar bastante na história e falar um pouquinho da ditadura, né, que é, uma, é um período em que se elimina a regra de gastos mínimos em educação. E foi um período no qual os gastos em educação atingiram patamares muito baixos. Além disso, centralizavam-se as decisões, recursos no governo federal, mas também é um período em que, a partir de um determinado momento, surgem administrações populares democráticas e movimentos sociais bastante ativos demandando a democratização do país. Essas administrações populares e democráticas acabaram se tornando referências e, de certa maneira alimentaram esta busca por autonomia, por recursos sobre os quais falou Luiz Palma. Pós-ditadura militar exacerbam-se então as demandas por mais recursos aos governos subnacionais, mais autonomia aos governos subnacionais, participação popular e descentralização. Era a utopia a qual palma fez referência antes pensava-se que mais recursos mais autonomia e participação poderiam ter como consequência mais eficiência na oferta de serviços públicos mais controle por parte da sociedade menos corrupção portanto mais respeito a especificidades regionais e locais e mais eficácia na oferta de serviços para todos os cidadãos brasileiros então, este é o, é o quadro geral que determina, no fim das contas, uma constituição que acaba descentralizando recursos. Então, a gente pode perceber. Eu passo ao item B do, da, da minha participação aqui, que é de cooperação e sobreposição. Na política de educação entre entes federados. Então, do ponto de vista fiscal, a Constituição Federal descentraliza recursos para os governos subnacionais. Então, passamos ali de, no período imediatamente anterior, de 60,4% dos recursos disponíveis no governo federal para. 56,6, ou seja, uma queda bastante razoável das receitas da União. Os estados, por sua vez, que detinham 25,9% dos recursos da União, passam a contar com 28,2% dos recursos disponíveis. E os municípios que detinham 13,8%, passam a ter disponíveis 15,2% dos recursos Públicos. Porém, do ponto de vista da construção de mecanismos de regulação dos conflitos federativos, muito embora a Constituição Federal enuncie que devemos construir uma, um federalismo cooperativo, isto é remetido à legislação posterior e. Na verdade, esta legislação até agora, 24 anos depois de promulgada a Constituição, não foi aprovada não, ou não foi objeto de deliberação. A Constituição, por sua vez, cria mecanismos de participação popular, particularmente nas políticas sociais, e isto vai impactar o setor educacional. Determina a autonomia dos governos subnacionais. O, os municípios passam a ser considerados entes federativos autônomos. Cada, um, cada uma das esferas tem a sua legislação, tem leis orgânicas estaduais, leis orgânicas municipa municipais, etc. O que vai acontecendo ao longo do tempo, em função, inclusive, de uma série de brechas e lacunas que a Constituição Federal não determina, não deixa vago? Do ponto de vista fiscal, nós vemos no período subsequente um processo de recentralização dos recursos em favor da União. De 56,6% para 56,8%, e depois para 57%. Isso é dado de 2005, do Fernando Rezende. É, mas a, a tendência de crescimento foi contínua. Por, por outro lado, para estados, o que houve foi uma perda contínua de recursos disponíveis, de 28,2%. Para 26,9% para 25,8%. E no que se refere aos municípios, houve uma tendência contínua à apropriação de mais recursos do bolo tributário nacional. Chegando em 2005 a 17,2% da receita total disponível. Então, em resumo, há uma recentralização de recursos para o governo central, uma trajetória continuamente descendente para os estados, a situação em 2005 é pior do que aquela anterior à da Constituição de 1988 e uma trajetória ascendente, fortemente ascendente, para municípios. Porém, a uma rigidificação e piora dos mecanismos de transferências redistributivas, aquelas que se destinam a equalizar a capacidade dos gastos dos entes, entes federativos. E há uma piora na qualidade do sistema tributário, que gera ineficiências, guerra fiscal, tributos que exacerbam as desigualdades federativas e sociais. E geram perda de competitividade de nossos produtos no exterior. E do ponto de vista das arenas de resolução de conflitos federativos, na falta de legislação, há iniciativas que representam avanços, mas há também muitos limites. O Fundeb, por exemplo, é um avanço que equaliza recursos. É, para cada estado da nossa federação. É, eu gostaria de, antes de falar do Fundep do Fundeb, falar um pouquinho sobre as diferenças de arrecadação pela unidade fed federativa. Né. É possível notar aí que a partir dos orçamentos estaduais per capita, temos uma situação de máximo para Roraima, de mínimo para o Maranhão, e este é o número para São Paulo. Mas é possível perceber que esta equalização de gastos, por unidade da federação, é um negócio absolutamente heterogêneo. Algo semelhante pode-se ver, por exemplo, para, para orçamentos municipais. Então, é possível perceber no patamar superior ali: municípios até 5 mil habitantes têm um orçamento municipal per capita. Bem maior do que aqueles que estão entre. 10 mil e 100 mil habitantes. É a faixa de baixo, em torno de 700. Então, para esses municípios, existe uma parcela. Disponível per capita em reais, que está na faixa de 700, e 1.300 para os municípios de menor porte, e as capitais, na última parte do gráfico, com algo em torno de 1.000 reais per capita. Portanto, novamente, aí a gente vê as disparidades em termos de capacidade de gasto, neste caso, por tamanho de município. Voltando ao Fundeb, né? então o Fundeb é um avanço indubitável, mas não se enfrentou o problema da uh, equidade de recursos entre as unidades da federação. Então, quando a gente pega as séries iniciais das regiões urbanas, temos um valor máximo Anual por aluno em reais para o ensino fundamental, do estado de Roraima, de R$ 3.531,27 e um valor mínimo para Alagoas, Amazonas, Bahia, Ceará, Maranhão, Paraíba, Pernambuco, uh, Pará, Pernambuco, Paraíba e Piauí, de R$ 2.096,68. Portanto. Os estados que têm a menor participação no Fundeb não chegam a, a obter 60% dos recursos do estado que mais recebe. Isso tem a ver com as dificuldades de, históricas que nós temos no Brasil de enfrentar conflitos e definir que país a gente deseja. Se é um país em que todos os cidadãos de todos os lugares têm acesso. As mesmas condições ou não? Há compensações previstas no Fundeb, mas elas são insuficientes. Então, aquilo que é Gasto nas, pelas unidades federativas para o ensino básico em bilhões de reais por estados, distrito federal e municípios está em torno de 104 bilhões de reais. E a complementação da União é de 9,44 bilhões de reais, ou seja, 9% daquilo que gastam estados, distrito federal e municípios. É uma parcela reconhecidamente insuficiente para. Uh, dar conta das diferenças todas de uh, recursos disponíveis para atuar no setor. É necessário adicionar ainda que a parcela que a União deve uh, transferir a municípios nem sempre foi transferida. Durante vários anos, esta parcela não foi transferida. Ou seja, a própria União não cumpriu. A lei do Fundeb. Bom, dadas as diferenças de capacidade de gastos, é de se esperar que surjam grandes diferenças entre as unidades de, da federação no que se refere à operação dos sistemas de ensino. Então, pegando ali, salários de. Professores do ensino básico 1 e professores do ensino básico 2 em reais de 2011. Valores máximo e mínimo a partir de uma enquete que foi feita pela nossa equipe uh, num relatório do início deste ano mostra que na rede municipal para uma cidade entre 100 mil e 500 mil habitantes, o salário máximo de professor de ensino básico era R$ 2.439,13, e, e o mínimo para uma cidade entre 10 e 50 mil habitantes de somente R$ 646,43. E a gente pode comparar isso com o salário da rede estadual, uniforme, R$ 1.803,92, e o piso nacional para o ensino básico, que é de 1187. Para a PEB-2, as diferenças são mais marcantes ainda. É necessário destacar que é, esses dados deverão ser atualizados, é possível que é, tenha havido algum problema de in incompreensão na nossa pesquisa, então, é, nós vamos atualizar esses dados para... Verificar se eles são absolutamente confiáveis. Então, são dados preliminares, mas, de qualquer maneira, eles dão uma ideia de dispersão gritante. Esta, esta pesquisa foi feita com cerca da metade dos 645 municípios paulistas que responderam à nossa enquete. Então, o que é que nós vamos encontrar? Grandes disparidades também do ponto de vista administrativo e pedagógico. E isto deve se manifestar em diferentes desempenhos. Com todos os limites que o IDEB tem, vamos utilizá-lo como parâmetro aqui, simplesmente para mostrar também a grande dispersão de resultados de aprendizagem. Temos aí três valores máximos para a rede municipal do Estado de São Paulo, três valores mínimos, e três valores máximos e três valores mínimos para a rede estadual. E nós podemos perceber aí que as redes municipais têm os maiores índices do IDEB, 8.6, 8.1 e 8, porém valores mínimos muito baixos. Três municípios, os três últimos classificados aqui no estado de São Paulo, com 3,9. Enquanto que, para a rede estadual, o que a gente verifica é que os máximos são menores do que aqueles identificados para os municípios e os mínimos são maiores do que os mínimos da rede municipal. É, isto pode. Por exemplo, indicar que há iniciativas municipais muito interessantes, inovações, etc. Mas também isso indica que os eh, patamares de eh, eficácia do sistema são também muito distantes uns dos outros. Nós calculamos, por enquanto, para algumas regiões administrativas aqui do estado de São Paulo, os valores máximos e mínimos gastos no ensino fundamental. E eu estou mostrando aqui para vocês aquilo que foi obtido pela nossa equipe para 42 municípios da região de São José dos Campos. E novamente o gasto por aluno no ensino fundamental também mostra uma dispersão gritante. Em termos da coordenação federativa há avanços e limites, os programas muitos deles se superpõem a um rol imenso de programas federais voltados à educação fundamental a um rol também de programas estaduais, vários deles com finalidades análogas, portanto, superposição, fragmentação e relações diretas entre a União e municípios. Estranho para quem quer construir uma nação, uma República Federativa. E não há fórum que defina de forma articulada com participação de municípios que não tem representação no Congresso Nacional, repartição de tributos, competências, identificação de contrapartidas para padrões de eficiência e eficácia, portanto um reconhecimento dos municípios como ente federado. Então a tão propola, pra, propalada autonomia municipal, ela é muito relativa, né? já que ela não participa. Municípios não têm fóruns de representação para tomar decisões importantes sobre as suas atribuições, recursos e competências. A LDB, por sua vez, é avanço, mas, por exemplo, no que se refere a currículos, ela deixa padrões curriculares definidos de forma muito vaga e. Os parâmetros curriculares nacionais definidos em 97 pelo MEC hum, receberam muitas críticas em termos de processo, em termos de conteúdo, e não têm força legal e podem servir de referência a municípios e a estados, mas não tem força legal. E não se avançou numa definição que valha para a nação no seu conjunto. Enfim, há outros avanços aqui e limites, mas imagina que meu tempo esteja se exaurindo. Três. Então, hum, eu poderia falar de, de vários exemplos onde há avanços e limites. Né? É, infelizmente, são, são mais limites do que avanços. Né? Mas, enfim. É, eu vou ser obrigado a falar muito pouquinho sobre as interdependências. E eu queria destacar só o seguinte: é, fica sob a responsabilidade dos municípios o ensino infantil, porém a gente tem enormes lacunas em termos de universalização do acesso para creches especialmente, e a qualidade também é muito questionável e também não há padrões nacionais né, definidos para a oferta desses serviços pelos municípios. No entanto, há pesquisas internacionais que indicam o seguinte: que naqueles países em que se universalizou o ensino fundamental isto não foi suficiente para dar conta do problema das diferenças de origem das famílias. Então, uh, as crianças entram no ensino fundamental, em países em que se universalizou com qualidade o ensino fundamental, nem por isto, uh, isto trouxe para o conjunto de cidadãos. Uh, igualdade de oportunidades. E também há experiências internacionais que indicam que, onde se uni universalizou o serviço de creche e pré-escola com qualidade, uh, isto reduziu enormemente as diferenças de origem, diferenças de renda, diferenças de uh, cultura e diferenças de investimento que as famílias fazem. No, no seio da vida familiar, para as crianças aprenderem coisas que são importantes. Então, na verdade, se a gente quisesse construir um sistema uh, nacional, talvez um, um primeiro passo importante fosse pensar sobre essas experiências internacionais. Porque depois que as crianças deixam de ter a oportunidade de desenvolver suas capacidades cognitivas na faixa de 0 a 6. Talvez o problema seja muito mais difícil de ser consertado, muito mais caro, com muito menos eficácia. Mas isso implicaria em a gente discutir as relações federativas. Rapidinho, sobre ensino médio e ensino superior responsabilidade de estados e do governo federal. Os resultados são mais ou menos sabidos. Né? Saiu uma pesquisa recentemente pela ação educativa Instituto Montenegro, indicando que 38% dos alunos das universidades brasileiras não têm alfabetização plena. É um número que causa muita tristeza. Né? Bom, e é dessas universidades que vão sair os quadros que vão ensinar os professores que vão atuar no ensino. Então, aí é necessário, de novo, pensar no conjunto, porque é, é daí que a gente pode ter quadros para formar bons quadros para atuarem nas redes de ensino diversas. Por último, a última questão que eu gostaria de colocar. Tivemos, então, na época da Constituição, da elaboração da Constituição, todo um conjunto de sonhos a respeito da descentralização, da autonomia, hum, da participação popular. E a questão que eu gostaria de trazer ao debate aqui é se não estaria na hora de a gente pensar em termos de como construir uma federação que equalize as oportunidades de gasto e os quadros necessários para que a gente construa uma educação de qualidade. Esta não é uma questão trivial, isto implica em construir um federalismo cooperativo que foi enunciado na Constituição e não foi definido até hoje. Isso implica em enfrentar enormes desafios. O primeiro deles seria o de colocar isso na agenda. Há alguns setores aqui no Brasil que tentam colocar isso na agenda. Eu sou mais um daqueles que tenta colocar este, este tema na agenda. Seria necessário vencer resistências ao trabalho cooperativo. Nós temos aqui, tradicionalmente no nosso país, uma postura um, reativa a realizar trabalhos cooperativos. Há uma série de razões para isso. Eu se implicaria em discutir ah, como é que a nossa esfera pública se estrutura, quais são suas fragilidades. E eu deixo isso para o debate. E, por último, teríamos que reorganizar o próprio Estado em outros termos em termos de relações de poder nós temos um desequilíbrio enorme de poderes entre executivo, legislativo e judiciário. as relações federativas não preciso falar mais sobre elas, está mais do que dito que nós temos relações federativas problemáticas para dizer o mínimo e precisaríamos uh, nos organizar também intra poderes de maneira diferente. E aí a gente entraria na discussão de carreiras, cargos de confiança, etc. O resto eu deixo para o debate. Muito obrigado. Obrigado, Bruno. É, antes de dar sequência, eu quero passar o e-mail aqui, que as pessoas que nos acompanham pela internet poderão Fazer contato para observações, perguntas, etc., durante o debate. O e-mail é fundap.vc.fundap.sp.gov.br. fundap.sp.gov.br. É, um esclarecimento também: a, a pesquisa a, a qual o Bruno se refere apresentou alguns dados é um estudo contratado pela Secretaria de Educação aqui de São Paulo de avaliação do processo de municipalização, uma avaliação que nós estamos chamando de um, mais de um mapeamento avaliativo, é, que, cujos produtos é, serão revelar os avanços, as dificuldades, gerar recomendações e não há nessa avaliação nenhum é, caráter digamos de auditoria do de, de Estado está avaliando municípios, mas é, a secretaria com essa iniciativa cumpre inclusive um papel uh, nessa agenda federativa, fazendo parte dessa cooperação, produzindo essa avaliação cujos resultados serão importantes para os próprios municípios. Quero então passar a palavra para a professora ao lado que dirá então como a secretaria tem acompanhado e tem se apresentado nessas relações diante desses desafios aí da municipalização professora Lúcia Mandel. Obrigada. Boa tarde a todos e a todas como diria o meu o secretário adjunto ele não pôde estar aqui presente, eu peço desculpas em nome dele, ele está re, realmente assumindo as funções do secretário, na medida em que o secretário teve que se ausentar por esse período. O professor Bruno levantou uma série de questões, e a minha cabeça, ela deu um nó em relação ao que eu tinha preparado para falar, até porque esse é um público mais especializado que está aqui, e eu trouxe uma série de dados que eu imagino que todos vocês já conheçam. É, alguns eu, eu com certeza eu sei que já conhece Mas é, é um tema que é bastante caro, pelo menos para mim, enquanto técnica, eu sou uma técnica que trabalho na Secretaria de Educação, sou concursada pela FDE, acompanho há 14 anos o desenvolvimento das ações da Secretaria. De modo que a minha fala, ela vai no sentido de recuperar um pouco a história, nesses 14 anos, do que foi feito em termos uh, do pacto federativo, né, das ações de cooperação entre a secretaria e os municípios, e também da secretaria com o governo federal. Uh, me pega bastante essa questão que o Bruno colocou de projeto de país. Nós temos uma federação que não tem um projeto de país, e eu queria aqui trazer uma imagem que eu acho que é bem significativa do que isso representa em termos do estado de São Paulo para quem conhece o prédio da Secretaria de Educação que é um prédio centenário ele foi construído em 1895 para abrigar a primeira uma das primeiras escolas normais ele tem no seu terceiro andar no terceiro andar que foi, já foi construído mais tarde na década de 30 para abrigar a USP ele tem uma sala que se chama Sala dos Retratos. Não é à toa que ela se chama Sala dos Retratos. Aliás, quem quiser conhecer, eu convido para ir lá conhecê-la. É a sala de decisões do corpo técnico político da secretaria. E ela tem exposta na parede os retratos de todos os secretários que passaram por aquela cadeira desde 1947. São 65 anos e nós temos 35 retratos. Isso significa que cada secretário em média se manteve naquela cadeira por menos de dois anos se as minhas contas estão certas. Então eu acho que discutir a questão da federação também passa por essa questão de que qual, quais são dentro do, do espírito de projeto de país, Quais são os mecanismos que a gente tem de manter políticas de Estado e não apenas políticas de governo? Porque o que eu trago aqui são políticas de governo, e isso não garante que elas tenham continuidade na medida em que as administrações se alternem. Uh, mas embora elas tenham se mantido ao longo desse tempo todo, só que enquanto políticas de governo elas elas, elas se enfraquecem no sentido do pacto federativo, porque elas sempre são políticas de numa direção unívoca. Né? De, de um organismo, de um executor, o executor no caso do Estado, em relação aos municípios, ou do MEC em relação ao Estado, ou do MEC em relação aos municípios. Então, nesse sentido, eu acho que uma, uma questão para se ampliar o debate é a gente pensar o que significa essa, como você colocou, um federalismo cooperativo. O federalismo cooperativo, no meu entender, e nos estudos que a gente tem feito, ele pressupõe que seja uma relação entre iguais. E eu não sei se nesse, no nosso federalismo, nós estamos numa relação entre iguais. E além disso, nós temos um problema sério que o, o, o Bruno colocou de conflitos na área de normatização. Então nós temos uma LDB que propugna a autonomia dos municípios em relação aos seus sistemas educativos, especialmente na questão pedagógica, e por isso que nós temos parâmetros curriculares e não um currículo nacional comum, porque a LDB prevê que cada município tenha a sua autonomia, mas ao mesmo tempo nós temos leis que foram aprovadas posteriormente que determinam que nós temos que ter filosofia e sociologia no ensino médio ou o ensino de música em toda a carga curricular. Então nós temos legislações que são conflitantes. Eu acho que no nível federal, no nível estadual e no, nos municípios. É, eu acho que o pacto federativo ele tem que levar isso em conta, porque como a gente como se carece desse projeto de país, a gente vai ficando a mercê das políticas do momento. E aí, conforme vão passando o tempo, você pode ter políticas que se contrapõem. E às vezes elas, essa contraposição ela não é clara. Mas falando especificamente da secretaria, uh, nesses últimos anos, o governo do Estado, eu, eu queria lembrar só também que o nosso sistema de ensino universalizado ele é relativamente jovem, não é? Nós, nós universalizamos a matrícula na década de 90. Somente na década de 90 que nós conseguimos trazer todas as crianças, oferecer vaga para todas as crianças. Isso significa não apenas, quando a gente fala em democratização do acesso e da permanência, a gente tem que pensar nas condições concretas e na, na condição cultural das nossas instituições de cumprir o papel a que elas foram destinadas. Porque uma coisa é a gente trazer as crianças para a escola e outra coisa é a gente criar uma escola que absorva essas crianças. Entra aí a questão da qualidade versus quantidade. Quer dizer, a gente expande as vagas e a gente realmente tem que ter um projeto de escola que absorva essa população que está entrando. E isso é o nosso grande desafio ultimamente, porque agora a vaga para todo mundo nós temos e nós temos muitos recursos sendo investidos na área federal, na área dos estados sendo investidos em equipamento, em instalações e e agora em salários de professor, em, em, em jornada, quer dizer nós temos nós temos tido uma preocupação se a gente for pegar é, sob uma perspectiva histórica, mesmo que pareça que as coisas ainda estão muito ruins eu acho que a gente avançou e nós não podemos perder de vista o avanço que nós tivemos, né? Um deles é de que agora a escola, toda a população está na escola. Esse é o nosso problema. É a, a população na escola traz para nós o um problema, que é o que a gente faz agora. Né? No sentido da cooperação da secretaria. Senão eu vou, <laughs> vou devagar sobre assuntos, que não são exatamente os que eu trouxe aqui. No sentido da secretaria, na década de 90, quando nós universalizamos a matrícula, a secretaria respondia por mais ou menos. 80% da matrícula no Estado de São Paulo. A, a rede estadual de ensino ela respondia por 80% da matrícula. Essa era uma situação única no país, porque quando nós começamos, quando o país começou a expandir suas matrículas lá na década de 60, de 70, especialmente a partir da década de 80, o governo federal incentivou largamente a ampliação. Da cobertura de matrículas por parte dos municípios. Então, na maior parte dos estados, na grande maioria dos estados, a rede municipal ela é maior do que a rede estadual. No estado de São Paulo, não. O estado de São Paulo, que é um estado que detém 22%, pelo menos era isso, a, a última estatística que eu tenho é essa: detém 22% do recurso do país, e ele bancou a sua rede. Então, na década de 90, quando a gente universalizou em São Paulo a, a, o acesso para o ensino obrigatório, que é o um ensino fundamental, o Estado respondia por 80%. É, sob a égide da LDB e do Fundef, que, que, no Estado de São Paulo, aliada a uma política, uma política clara e explícita de municipalização, e as meninas da equipe de municipalização estão aqui, graças ao esforço delas durante esse tempo todo nós tivemos uma municipalização crescente no estado de São Paulo de tal modo que hoje em dia no ensino fundamental nós respondemos apenas por 43% das matrículas então nas séries iniciais eh, os alunos da rede estadual eles totalizam 23% do total de alunos nas séries finais do ensino fundamental, eles totalizam 62%, e o ensino médio, eh, historicamente, ele está na mão do Estado, e a gente responde por 81% da matrícula, os outros, as demais matrículas praticamente estão na mão das escolas particulares. Pra, com a municipalização, foram surgindo necessidades que o Estado teve que responder. Os, os municípios foram assumindo as matrículas e, no bojo desse, através de um convênio, foram feitos convênios. Os convênios eles previam eh, repasse, eh, às vezes a doação do prédio, com equipamentos, às vezes sem equipamentos, e a cessão de professores, com ressarcimento dos municípios, o que, aliás, para nós é um problema agora, porque. Esse ressarcimento ele, ele faz parte da conta do, Fundef, do Fundeb, e muitos municípios estão inadimplentes, e isso se tornou uma dívida muito grande para o Estado. E isso trouxe um problema para o Estado, porque é um processo de municipalização que vinha sendo crescente, e a gente pode aqui discutir se isso é bom, se isso é ruim, quais os, enfim, os resultados desse processo, porque a municipalização em si não aumenta a qualidade de nada, né? Não, não melhora, não aprimora nem nada. Quer dizer, todo o aparato e os mecanismos que se estabelecem em volta para favorecer a municipalização é que podem produzir resultados. Mas essa simples transferência não significa imediatamente resultado de, em termos de qualidade. Contudo, esse processo que vinha sendo uh, seguido pelo governo estadual várias de suas administrações ele agora se encontra num impasse porque a, a contrapartida dos municípios em termos de professores porque os nossos professores são concursados por exigência da lei é, que é de ressarcir esses professores eles não estão cumprindo alguns não estão cumprindo e isso está se tornando uma dívida muito grande e fez com que o governo do estado optasse por Retroceder um pouco ou, pelo menos, desacelerar o processo. É, na esteira da, desse regime de colaboração com os municípios, a gente teve uma série de outras iniciativas. Uma delas foi o PAC, que é a construção de escolas municipais com recursos estaduais. O o, uh, são convênios, uh, convênios tripartites feitos entre a Secretaria FDE e. O, o município, esse tipo de acordo, ele vem sendo feito desde 1993, ele é até anterior à LDB e ao Fundeb. O, o Estado repassa o recurso para o município, o município é que toca a obra. O terreno, muitas vezes, é cedido pelo Estado, se o município tem um terreno que seja legalmente é, confiável, é feito no terreno do, do, do município mas o Estado é que passa o recurso, o município é que toca a obra e quem acompanha é a FDE. É, convênio semelhante foi feito o ano passado em relação às creches. Né? Agora o governo do Estado também está repassando o recurso para o município, para alguns municípios para a construção de creches. Tem a municipalização, que eu já falei aqui, da transferência. Um, na área pedagógica, nós temos três iniciativas importantes, junto com os municípios, e aí praticamente todos participam. Nós temos o SARESP, é, avaliação aqui estadual nossa. Todo mundo conhece o SARESP, não conhece? O Saresp aqui no Estado de São Paulo ele é feito em convênio com os municípios. Praticamente todos os municípios participam a custo zero para o um município. Uh, nós temos um programa de formação de primeiro a quinto ano que é o Ler-Escrever. Ele já vem sendo desenvolvido há seis anos no Estado de São Paulo com nas, nas escolas estaduais com resultados progressivos em termos de ganhos de aprendizagem no Aferidos pelo SARESP e pelo IDEB, e que agora participam 400 municípios também na formação e na distribuição de material. O Estado distribui material e os municípios participam da formação. Nós distribuímos recursos também para 80 municípios, do, nós distribuímos o material de quinto a oitavo, de sexto a nono ano, agora precisa mudar toda a nomenclatura, de sexto a nono ano, ensino médio, que é do São Paulo faz escola. É, temos convênios na área de transporte, na área de merenda que não beneficiam os, os alunos das escolas municipais beneficiam os nossos alunos são convênios em que a gente repassa recursos para o município o município é que transporta os alunos o município é que adquire os alimentos temos convênios na área da escola da família não sei se vocês conhecem o programa que abre as escolas ao final aos finais de semana tem alguns municípios e algumas escolas municipais que participam e os bolsistas que trabalham lá também são custeados pelo Estado. E nós temos o que? Todas essas iniciativas, eu entendo que são iniciativas que demandam muito pouco de uma ação uh, uh, de trabalho conjunto. Né? É um, é um, são convênios em que se passa recurso e a, e a, e a, um, a obrigação de cada uma das partes está estabelecida. Agora, um trabalho que eu acho que é exemplar no Estado de São Paulo, este sim eu acho que é um exemplo de ação cooperativa, é a matrícula conjunta, porque ela exige um planejamento conjunto de, de, da absorção dos alunos em cada série. Todo ano, na época de setembro, agosto, setembro, através de um sistema, escolas estaduais, escolas municipais, os governos municipais, o governo estadual, eles cadastram seus alunos, eles projetam as classes para o outro ano, e quando chega na época de outubro e novembro, se faz a compatibilização entre as vagas que foram aferidas pelo sistema e, e o tanto de pessoas que precisam ser matriculadas em cada série. Então há um planejamento no nível das diretorias regionais entre secretarias municipais e a diretoria regional de ensino para planejar como que esses, como que a gente vai alocar a demanda no estado inteiro. Esse eu acho que é um legítimo trabalho de cooperação entre os entes. Porque exige que, porque nesse momento os entes eles eles entram em pé de igualdade. Eles estão iguais que estão conversando para resolver um problema técnico de como se resolve a demanda, quanto que o Estado fica, quanto que o município fica. Nós temos ainda uma série de outros programas que estão sendo feitos junto com o MeC na esteira do MeC. Né, o MeC tem sido bastante agressivo nos últimos tempos em termos de repasse de recurso uh, e de oferta de produtos e serviços para municípios e para o Estado. Nós temos participamos de alguns, naqueles que no, que nos interessa. É, não participamos de outros porque a secretaria entende que ela já investe nesse nesses nessas áreas e aí melhor que esse recurso fosse investido em estados que precisam mais. Mas o último que nós aderimos, que também eu acho que vai ser um, um exemplo de programa de cooperação e aí eu acho que vai ser um programa inédito de cooperação entre o governo federal, estado e municípios é o Programa Nacional de Alfabetização na Idade Certa. Ainda que o Estado de São Paulo tenha a Secretaria Estadual tenha o seu programa de alfabetização, o governo resolveu aderir no sentido de fazer essa ponte entre o governo federal e os municípios, porque realmente isso a gente tem sentido. O governo federal realiza ações diretamente com os municípios e aí tem toda uma questão relativa à autonomia dos municípios, né? Você tem uma compra centralizada que não fomenta a economia local, que não fomenta a produção local de material didático, que tem toda uma uma, uma discussão para ser feita no sentido de se centralizar as compras, as aquisições no nível tanto do estado quanto no nível do governo federal. Então eu acho que uh, para os próximos, os nossos desafios, embora como o país como um todo na educação tem avançado? Se a gente comparar 40 anos atrás nós estamos melhor? A gente sempre quer mais, lógico, ainda bem. Mas eu acho que a gente precisa articular melhor essas ações, a gente precisa aprimorar os mecanismos de colaboração. A gente precisa ter instituições de discussão dessas coisas que não se reduzam às figuras dos executivos nem aos prefeitos municipais, secretários de educação ou secretário estadual, né? Nós ainda, nós devemos, nós enquanto educadores devemos para esse estado um plano estadual de educação que não pode ser formulado exclusivamente no âmbito da secretaria estadual de educação. Isso eu posso falar com toda tranquilidade porque o professor Palma tem defendido essa tese nos debates aonde ele vai. É preciso que se junte as demais entidades que trabalham e que atuam na área de educação para que esse plano estadual seja formulado. Eu acho que, no âmbito do plano estadual, essas relações poderiam ser discutidas de forma um pouco mais consolidada aqui no Estado de São Paulo. Assim como nós também estamos devendo a, a constituição de um fórum permanente, um fórum estadual de educação, onde a gente possa discutir políticas educacionais. Né, eu acho que falta, não só no Estado de São Paulo, mas no país, fóruns em que a gente possa discutir as políticas educacionais, que elas não fiquem atreladas só a um governo ou a outro governo especificamente. Enfim, vendo experiências de lá de fora, a gente conhece outros tipos de participação políticas que não passam apenas pelo Executivo, que no nosso país tem um peso demasiado. Mas existe toda uma forma de participação política que nós ainda estamos engatinhando e como fazer para fomentar isso é o nosso desafio. Né? Eu acredito que o Estado cumpre uma parte, poderia cumprir melhor, isso não tenho dúvida. A gente avança, avança um pouco mais devagar do que gostaria mas a responsabilidade a gente tem que começar a, a abrir o debate para que a responsabilidade não seja exclusiva do estado ou exclusiva do município ou exclusiva da federação, mas que a gente tenha outros outras instâncias de discussão que forcem com que essas relações elas se deem de maneira mais mais orgânica, mais explícitas e mais democráticas. É isso. Não sei. Muito obrigado, professora Lúcia Mandel. É, quero dizer o seguinte: o, o programa Debates Fundap é constituído então, desses encontros, né, por, por esses seminários que nós fazemos. O, o, esses conteúdos dos seminários, em forma de, de vídeo, ficam no site da Fundap disponível a todos. E também os artigos. Né? Artigos são produzidos por aqueles que participam dessas mesas, sejam gestores, pesquisadores ou especialistas, e nós fazemos, posteriormente, as edições do Debates Fundap. Já fizemos dois números e estamos organizando agora o terceiro número. Dando sequência, então, ao debate, quero passar a palavra para o professor Paulo Roberto Padilha. É, que traz aqui para nós uma experiência profissional e pessoal muito vasta e também a sua a experiência da sua participação no Instituto Paulo Freire, é, sobretudo com a organização de sistemas de ensino é, nos municípios. Por favor, professor. Boa tarde a todas e a todos. Vocês estão felizes? Sim ou não? É muito bom estar aqui com vocês. Cumprimento também aos gestores municipais, educadores que estão acompanhando pela internet, né? especialistas e pesquisadores, que é o público alcançado por esse encontro. Em primeiro lugar, trago também a todos e a todas o abraço do Mó que foi inicialmente convidado para estar nessa mesa e já havia um compromisso no Rio de Janeiro há muito tempo, então ele me pediu, e eu com muita alegria e desafio, né, Aceitei o convite de estar com vocês aqui. Quer dizer que eu sou um educador né, da base, da escola pública, fui professor efetivo da escola estadual por alguns anos, depois educador de rede privada por mais de 12 anos, professor universitário, né, acadêmico também. Eu sou músico de formação. Né, eu acabo, por exemplo, de vir de uma palestra para 1.500 pessoas, de outra para 1.200, de outra para 500 em que eu me mexo muito, toco violão, faço mal bagunça no auditório, né, para sensibilizar e provocar reflexões. E me vejo agora numa mesa em que estou aqui afundado na cadeira com muito prazer, né, muito confortável, mas confesso que eu fico um pouco espremido, né, Então, isso não é, permitirá. Espero que o meu pensamento também se exprima, né, ou se reprima, pelo contrário. Então, eu quero parabenizar o Luiz Palma e agradecer pelo convite, muito organizado, né, o trabalho aqui da Fundap, todo momento, o contato, o carinho, o cuidado com os detalhes, né, então eu diria que isso aqui é um exemplo de uma ação cooperativa diferentes instituições, né, uma equipe muito bem organizada e por isso certamente o resultado tem que ser favorável. Brincava aqui com o Bruno, no início que eu tive o prazer de conhecer agora, na chegada que nosso encontro precisaria ser bom, né? Vamos ser otimistas, né? Apesar do tema, não é isso? A gente fala muito em regime de colaboração, a gente sabe que lá na ponta da escola a coisa aperta, não é isso? A gente vê ah, o educador hoje muito carente de muitas coisas, começando por salário, por condições de trabalho, por infraestrutura, por falta de formação continuada, por dificuldade até de aceitar uma formação porque está desabituado a ela, apesar das tantas iniciativas que a gente percebe. Então é um prazer estar ao lado do Bruno. Né, esperava aqui encontrar o João Cardoso, o Paulo, mas eu tenho muito prazer de ouvi-la, viu, Lúcia, que aprendi muito com a sua exposição sobre as experiências recentes da, do governo estadual, e eu tenho acompanhado, via um Jimmy, né? que nós também temos uma parceria com o DIMI São Paulo, essa bonita parceria e aproximação que tem sido feita do governo estadual do momento com, a, com os municípios de São Paulo. Né, já participei de alguns eventos com o secretário, e o João Paulo, assim, eu conheço desde a década de 90, Lembro de nós caminhando pelo estado inteiro de São Paulo, dando assessoria para, o, na época do governo Mário Corvas, né, do PEC São Paulo, Programa de Educação Continuada. E, naquela época, o Palma era também um assessor, consultor, como fomos nós, do Instituto Paulo Freire. Então, um prazer imenso realmente aqui. Espero, minimamente, contribuir com o debate. Né, e vou tentar ser sintético. Preparei aqui umas 25 páginas para falar. né? Mas a gente, como fez o Bruno, a gente sintetiza né, e às vezes despreza alguma coisa. É, lembrando o Paulo Freire, então, que eu tive o prazer de trabalhar com ele lá no Instituto por quatro anos, ele falava assim: sou esperançoso não por teimosia, né, mas por imperativo existencial e histórico. Portanto, apesar da dificuldade de termos sistemas de colaboração e regimes de colaboração efetivos da prática, a gente tem esperança. A gente acha que as mudanças acontecem, estão acontecendo, como acabamos de ouvir da Lúcia. Realmente a gente percebe mudanças, mas com também com os limites, sobretudo orçamentários, que o Bruno tão bem lembrou. eu destaco aqui, né, Bruno, que nós, educadores, pedagogos, como eu também sou, no geral, a gente fala muito pouco de orçamento, a gente não entende muito de números. Não é? E a sua fala me dá essa aprendizagem não é? para que nós possamos realmente. Nas formações que fazemos, nos dedicar mais à questão também dos orçamentos, né, dos recursos, das verbas, do Fundef, do Fundeb, porque, afinal de contas, a gente pode fazer o melhor projeto do mundo, mas a gente não consegue executar de fato se não houver recurso, né, se não houver uma boa distribuição de recursos e se não houver uma boa redistribuição em termos dos sistemas feder dos entes federativos. Né. Eu vou tentar falar em meia hora, 25 minutos, né, algumas questões, algumas perguntas iniciais. Alguns referenciais teóricos básicos, a atuação do IPF muito brevemente, pensar um pouquinho com vocês, e sobretudo com os que estão à distância, a questão do regime de colaboração, alguns fundamentos aí, que talvez para quem é especialista na área né, seja uma, uma discussão muito cabal, básica, fácil de dialogar. Não sei exatamente quem está dialogando conosco aqui, então alguns conceitos talvez eu gostaria de tocar. É, falar de algumas dificuldades em relação aos temas, algumas experiências e horizontes, conforme muito bem me pautou né, o, aqui na mesa o companheiro é, Luiz Palma. Queria também mandar um abraço para o então, Geraldo Piazotto que estava aqui agora há pouco, né, e coordena aqui a gestão executiva, e a todos da equipe aqui, que valorizam esse trabalho. Eu sempre gosto de destacar, a participação de cada pessoa nesse processo, tanto quem está presente aqui nos ajudando a refletir os temas, quanto aos que fazem o registro, né, dessa experiência que se não fosse por eles né, esses sujeitos, mais do que sujeitos, né, que não são sujeitados, né, a palavra sujeito é meio complicada, esses atores ou esses autores atores que também nos ajudam aqui a realizar esse sonho de uma escola pública com mais qualidade, né? Eu eu, evidentemente, né, é, estou aqui falando a partir de alguns referenciais teóricos, de algumas pessoas que são queridas nossas né, e que nos ajudam a entender essa temática toda. Eu, é, no, eu também coordeno lá no Instituto Paulo Freire, nossa editora e livraria Instituto Paulo Freire. Então, eu queria divulgar para vocês conhecerem mesmo um livro recente, saiu em 2010, sobre sistemas municipais de educação, do professor José Eustáquio Romão, que acabou agora de entrar lá e fazer parte do Conselho Nacional de Educação. É um livro bastante didático né, e nos ajuda a entender a temática. Um outro livro, do querido Genuíno Bordion, que fala da gestão da educação do município, Sistema, Conselho e Plano. Então, é um material que nós temos usado também muito nas formações que fazemos, das quais falarei brevemente. E um livro que eu coordenei também muito recentemente, que aí, inclusive, acentua um pouco o papel das organizações não governamentais, como é o caso do IPF o né, papel mais da sociedade civil organizada. Nessa instância de discussão da política pública, que nós chamamos de município que educa, né, que discute um pouco a possibilidade de uma ação intersetorial, intersecretarial, né, em que Estado e sociedade civil se somam para fortalecer a educação em todos os seus âmbitos. Então, são esforços que nós, que nós temos feito, tanto práticos como teóricos, né, para a gente viabilizar mudanças nas quais acreditamos, né, porque não dá para fazer mudança se não acreditar. Então, a esperança, por imperativo existencial histórico é sempre presente na nossa vida. É, eu queria, muito obediente à, à demanda que foi feita, né, eu queria retomar a pergunta, ou as perguntas principais do debate, que uma delas foi a seguinte, assegurar a qualidade ao processo. Né, como assegurar a qualidade ao processo educativo, e isso diante dos principais desafios que temos no Brasil para criar condições continuadas de promover o seu desenvolvimento econômico e sociocultural de forma consequente e responsável. Então, eu queria alongar a, a pergunta e também considerar, para além né, da questão sociocultural, isso porque eu já tenho feito isso de forma sistemática, eu quero sempre defender, tanto, tanto, sempre que eu tenho a oportunidade de discutir, além da dimensão sociocultural. Né, que nos coloca a questão da desigualdade social, econômica, né, a falta do respeito à cultura e à diversidade, que já apareceu no, nas falas anteriores, a questão socioeconômica, né, que, que tem a ver com a questão dos recursos, com a distribuição. Não dá para gente pensar a educação hoje dissociada dessa ética e dessa estética em relação ao socioeconômico. Porque a economia hoje né, ela está mais para a discussão de como gastar melhor, como investir melhor e como ganhar mais dinheiro. Do que com a preocupação de uma ética em relação à economia. Então, resgatar o caráter da ética em relação à economia e à própria política. Eu acho que isso não, pode, não podemos perder de vista. Eu falo também da questão socioambiental. Eu acabei de voltar agora da Rio, +20, em que vocês acompanharam também. A gente sabe que, em termos oficiais, foi um fracasso. Né? A cúpula dos povos que nós organizamos pela sociedade civil tentou reagir à falta de. Iniciativa de vontade política né, do mundo capitalista. Então, ali sim, nós conseguimos redobrar a energia no sentido de inserir na discussão de políticas públicas a questão ambiental. Como é que eu posso falar de educação, de sistema, de plano de governo, se eu não toco na questão ambiental? Até porque, se nós não fizermos isso, daqui a 30 anos não tem mais vida saudável porque não tem mais água. Né, tá? Já tem pesquisa que mostra que daqui a 30 anos, né, é, de 2 a 7 milhões de pessoas, do, bilhões de pessoas estarão comprometidas à vida não tem mais água, já tem guerra hoje para discutir a questão da água. Então, o sistema, a discussão de sistema, de plano, para a nossa perspectiva, né, precisa também tocar nessas três dimensões, socioambientais, socioculturais, aí é mais no âmbito da minha pesquisa, do meu gosto, né, eu trabalho na, na perspectiva da cultura. Então, o Paulo Freire, inclusive, criou círculos de cultura, né, ele não criou círculos de educação, Segundo, de cultura, porque você parte sempre da cultura, do contexto, das demandas efetivas, sociais, para depois pensar as políticas públicas. Então, a questão cultural para nós, em termos curriculares, inclusive, né, eu tenho algumas publicações nessa área, são fundamentais. Eu só posso fazer um projeto se eu ler o mundo, se eu conhecer a cultura das pessoas, e aí, a partir das demandas, como Piaget diria, né, eu construo um currículo significativo ao aluno e um currículo curioso para ele. E aí, portanto, dialogando isso com o que são é, políticas municipais, estaduais e em nível nacional, federal. É, depois disso, tem uma outra questão que também me remeto à questão original da pergunta: como garantir, que é a pergunta que está apresentada, que o ensino fundamental se estabeleça em um patamar de excelência, de plano e adequado funcionamento, tomando-se por base o sistema de colaboração entre as esferas do governo. Então, aí a discussão de que sistemas estamos falando. Porque a gente sabe que realmente não existe até hoje o um sistema federal, na verdade, não existe um sistema nacional, e aí, talvez no final da minha fala inicial, eu vou ponderar, será que nós precisamos e conseguiríamos criar um sistema nacional de educação, que seria para além dessa dimensão tripartite né, do sistema municipal, estadual e federal? Há né, autores, por exemplo, o José Romão, defende a criação de um sistema nacional de educação, que seria um quase que um metasistema, né sistema dos sistemas talvez combine com a perspectiva do federalismo né da qual Bruno nos lembrou é, então assim essa discussão do sistema não me lembra também eu destaquei um pensamento do beno Sanders que é um dos grandes teóricos e pesquisadores nacionais desses estudos relacionados a esse tema ele fala assim a organização educacional constitui um sistema a escola em si mesma é um sistema não né? Ele se escreveu em 2085. E aí o Romano, nesse livro, fala o seguinte, sistema que tem a escola como locus fundamental do que fazer político-pedagógico. Escola como sistema fundamental do que fazer político-pedagógico. Podendo-se, portanto, considerar a própria escola, na sua infraestrutura física, nos seus recursos, nos seus atores e recíprocas relações, como um verdadeiro sistema né, como se compararia as características gerais de um sistema federal, municipal ou estadual. Dentro desse conjunto então, de definições, de dimensões teóricas, de referências, né, é, o Instituto Paulo Freire, sem me alongar nisso, mas ele tem trabalhado nesse esforço de formação das bases da sociedade, né, das bases das escolas, da comunidade escolar. Então, por conta disso. Nós temos né, é, tentado contribuir nesses 21 anos de estudo Paulo Freire na criação de sistemas municipais de educação, né, que ainda são poucos em relação a, a mais de 6 mil municípios no país. Nós temos trabalhado na criação de conselhos municipais de educação, que sem eles não dá nem para pensar em criar um sistema municipal, é a primeira etapa para se criar o um sistema. Nós temos tentado ajudar. É, em 93, é, eu participei desse processo em que o e o José Romão nós assessoramos o Estado do Mato Grosso, né, e, e também o Município de Cuiabá na criação do que nós chamamos na época de sistema único e descentralizado da educação básica. Né. É, naquele momento, a educação básica não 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 compunha ainda ah, o ensino médio como passou a ser a partir de 96, né. Então, a ideia de um sistema único mais ou menos nos do SUS, né, do sistema único de saúde, em que a gestão financeira, administrativa, e pedagógica é feita conjuntamente, a distribuição também, até porque o aluno não é nem municipal nem estadual nem federal, é um aluno único, né, respeitando as especificidades dos contextos locais. A gente tem trabalhado também na assessoria para a realização de planos municipais, né, mas não é uma dimensão técnica puramente quando a gente fala e assessora alguém a fazer um plano no um município, a, a nossa questão é que isso parte da participação efetiva, ativa, permanente das comunidades, das várias instâncias locais. E como nós ouvimos da Lúcia agora, é um plano de governo não, é um plano de Estado, né? Como a gente tem já ouvido reiterado. Então, nessa dimensão a gente procura mostrar a importância de fortalecer a participação, a importância de uma ação política ativa de todos os atores sociais. De todas as instâncias comunitárias, escolares, não é? estatais, não estatais, é, governam governamentais e não governamentais. Além disso, um o Instituto tem é, se esmeirado e cuidado muito bem de procurar ajudar que escolas elaborem seus projetos, que há algum tempo até publiquei um livro sobre isso, chamado Projetos Político-Pedagógicos. É? Hoje nós chamamos de Projetos Ecopolítico-Pedagógicos, incorporando aí a necessária afirmação da educação ambiental. Então, para quê? Para que, a partir dos projetos das escolas, nós possamos, então, organizar o plano municipal de educação, uma coisa dialogando com a outra, e a partir desse, dessa visão do município, das escolas, da, da rede municipal, do município, fazemos o um plano estadual de educação, como o João Palma também defende, por exemplo. Né? É formação de gestores educacionais, a gestão democrática e mais do que isso, de gestão compartilhada, né, que pressupõe uma ação efetiva, participativa, democrática de todos os sujeitos e atores desse processo. Formação de vários segmentos escolares, não só se restringindo a diretores. Nós já até aprendemos desde a época dessa formação aqui em São Paulo, né, com a rede estadual, que quando se forma só o diretor da escola, às vezes ele se apropria do conhecimento e não passa e não socializa e não aproveita aquela aprendizagem para que os seus vários sujeitos, né, participantes da escola, da comunidade também se fortaleçam enquanto pessoas que possam contribuir com esse processo. E mais recentemente, como eu disse antes, esse trabalho do Mundo Que Educa procurando sensibilizar prefeitos, secretários, não só da educação, mas de todos né, os, a de governo, por exemplo, e todas as instituições, empresas, universidades, sindicatos. A comporem um todo orgânico para enfrentar o desafio de uma educação de qualidade. Falando um pouquinho agora da questão é, dos fundamentos, quando a gente fala em redes, né, que é o tema também central, falar em redes é uma, pensar numa uma ação sistêmica, né, que propõe uma sinergia entre os participantes, no sentido de quererem agir juntos, de quererem realmente sonharem e praticarem ações que possam fazer mudança na realidade. E aí a gente se depara, às vezes, quando a gente fala em municipalização. Muita confusão sobre isso. Não é? É, se, se considera, até quando surgiu a discussão, o debate, muitos democráticos é, históricos disseram: não, vamos participar, não, porque não dá certo, vai dar confusão, vai haver má gestão dos recursos pelos municípios. É? Até porque há uma, uma compreensão de municipalização como transferência de responsabilidades, é? como descontração e não como descentralização. Então, descontração é isso, não é? é uma forma de disfarçar. A centralização, né, criando canais de ação vertical com o um poder central forte, que estabelece né, o que se faz em dimensões mais descentralizadas. Né. Já a descentralização pressupõe, de fato, a criação, reconhecimento e instituição de coletividades que constituem verdadeiras entidades no interior do Estado. Então, descentralizar é bem diferente do que desconcentrar. Então, quando a gente fala no movimento específico de municipalização, estamos falando, de fato, de uma descentralização no sentido mais participativo da palavra, né, em todos os sentidos, no sentido da gestão dos recursos, da reflexão, decisão sobre a estrutura física, das relações humanas que se estabelecem nesse processo, das relações institucionais que possam, portanto, operar as mudanças. A Conai, da qual nós também participamos enquanto Instituto e toda a sociedade em São Paulo, que foi um belo exemplo, né fazia tempo que nós não vimos, pelo menos eu, um grande movimento em todo o Estado para contribuir, em 2010, com a Conai, né? então, visando ao novo Plano Nacional, que está meio emperrado nesse momento lá no Governo Federal, mas foi um movimento em que matou saudades dos tempos de maior participação. Né? Eu viajei em alguns municípios, nas assembleias finais. Para consolidar os textos e tal. E foi assim: eu diria que o sistema né, é a grande contribuição da CONAI, né, a, grande, a grande proposta. Vamos fortalecer no país a construção de sistemas integrados, né, colaborativos e mais do que colaborativos cooperativos. Né. É, também, é, a gente, quando fala do sistema, há que, sem dicotomizar e sem simplificar a discussão, nós temos que pensar na questão da concepção de sociedade que nos guia. Né? Quando eu falo de sistema, se eu tenho um de sociedade que tem na sua essência uma sociedade nacional capitalista, por exemplo, né, eu tenho uma perspectiva de sociedade classista, centralizada, desconcentrada, meritocrática e excludente. Se eu tenho, por referência, uma perspectiva de sociedade socialista né, eu tenho um projeto mais voltado para a liberdade, para a solidariedade, para a cooperação, para a igualdade, para a solidariedade internacional. Claro, não estou falando de Estados puros dessas dimensões. Né? É, nós um, as, não cremos em purismo, até muito pelo contrário. Acho que hoje, né, na complexidade da ciência, da vida, da política, da economia, não há que, ser, não há que sermos puristas. Mas nós, como diria Paulo Freire, enquanto existirem oprimidos e opressores e esfarrapados do mundo, nós temos que acreditar que ainda existe uma sociedade de classe injusta, né, e que nós temos que superar essa desigualdade, essa, essa violência né, social que é imposta por um capitalismo, hoje, neoliberal. Né. A Lúcia falava da questão da, do conflito de legislação. Né, eu diria que há um, um conflito também, hoje, por exemplo, em nível nacional, né? É, até das atribuições. Você sabe que foi criada, em 2009, a Secretaria de Articulação com o Sistema de Ensino, a é? Né, e que, na nossa opinião, foi um grande avanço que se, pô, se pôde obter. Mas há uma confusão ainda de atribuições, e isso causa alguns conflitos. Quem é, afinal de contas, que articula o sistema? Quem é que define as políticas? Então, Hoje, a, a SEB, né, a Secretaria de Educação Básica, o próprio Conselho Nacional de Educação, às vezes, é, ainda reclama para si atribuições que seriam, de repente, do próprio SAS. Mas é um processo, eu diria, enquanto estivermos discutindo como é, quem pode ajudar mais, não é isso? Quem pode contribuir mais para uma educação, de fato, mais abrangente, mais efetiva, melhor. Né? Então, os, os purismos podem ser... Fragilizando-se, eles podem dar lugar a uma ação efetiva. Quais as dificuldades que a gente percebe, né, tanto na nossa ação no estudo Paulo Freire, que são decorrentes de uma realidade que a gente encontra e que também foram discutidas no contexto da Conai 2010. Eu destaquei algumas dificuldades, pra, não muitas, para a gente não ficar muito triste. Né? Então, algumas dificuldades que também já foram tocadas aqui. Por exemplo, a grande dificuldade, a fragmentação e a desarticulação das ações atuais. Né? É, começa no município, na nossa opinião, a, a gestão municipal desarticulada na própria dimensão municipal. Eu já cansei de ver é, reuniões de prefeito com seus secretários né, em separado. Então, imagina você, se no próprio município, o próprio prefeito não consegue fazer reuniões com o secretariado que, ele, que compõe a sua gestão, imagina a dificuldade de água lá dentro. Como é, que fica, como é que fica, então, a ampliação? Se não há uma, um desejo de negociação política, de debate político, de conflito na gestão pública que faz parte do processo, né, e de superação desses desafios, é muito complicado falar em gestão democrática, em participação, quer dizer, há, de fato, que nós buscamos mudanças né, na, no interior das instituições. E a gente propõe, nessa ação do Mundo Civil que Educa, gestões, de fato, intersecretariais e intersetoriais. Outra dificuldade concreta, as tensões no campo da política educacional. Né? Essa perspectiva da, da, de uma visão, que nós chamamos de uma base patrimonialista. A escola é minha, o poder é meu, o pedaço é meu, o governo é meu. Né? E, às vezes, a gente acompanha governos altamente né, intitulados democráticos, que não divide o bolo. Né? Não tem como fazer a gestão colegiada, porque o pedaço é meu. Então, abrir, né, mudar a mentalidade, mudar a cultura para fazer essas mudanças, né, depende de uma reflexão na base, na formação de base. E a gente tem insistido muito na base da sociedade, na base da escola, na base das gestões públicas, das secretarias municipais, estaduais, de governo e também na base dos ministérios. Né. Quantas vezes nós já fizemos reuniões no Ministério e quando você chega lá, poxa, é um ministério, né? não estou falando só da educação, é um ministério, você pressupõe que haja, né? E aí você percebe que é aquela bagunça, né. Você fica surpreso com a falta de sistema mínimo de organização, organização, naquela determinada secretaria de um ministério. Então imagina as instâncias outras, né. Outro desafio, né, é essa dificuldade por conta da complexidade do nosso singular e mal resolvido regime, regime é, federativo, que depende de pactos federativos capazes de considerar essa diversidade dos entes e sua autonomia e interdependência, além da necessária concepção de união federativa para a educação nacional, o centralismo da ação política, né? então a gente fala muito em descentralizar, mas a gente age muito de forma vertical, né? sobretudo com políticas públicas centralizadas, e gerando uma cultura de adesão e de subserviência no lugar de uma cultura de negociação e de colaboração. Uma última dificuldade para sair desse âmbito, né? É, o desafio da superação da cultura política centralizadora, verticalizadora e patrimonialista. No lugar de projetos, a gente fala assim no Instituto, ao invés de projetos centralizados e descendentes, ou seja, de cima para baixo, né, nós sempre propomos os projetos socializados e ascendentes. No movimento ascendente, claro, havendo diálogos né, das várias instâncias de decisão. Né, se for. Discutir, por exemplo, no, no âmbito do Plano Municipal de Educação, eu começo a discutir com a comunidade, com as escolas, com cada né, grupo local que tem interesses em melhorar a educação. Construo uma discussão setorial, intersetorial, né, secretarial também, envolvendo toda a instância, envolvendo o governo municipal, o governo estadual. Por exemplo, o ensino médio não é atribuição do município, mas como é que ficam as perdas né, dos alunos que saem do ensino fundamental e não conseguem entrar no ensino médio? Então, cabe ao Plano Municipal de Educação discutir né, essas lacunas e essas distâncias de atribuições da própria, do próprio ente federado, que às vezes é o Estado, que não assume, como poderia assumir ou deveria assumir, o ensino médio e assim por diante, né, nos demais níveis, levando em conta ah, o ensino universitário, que é competência do governo federal. Então, quais são as nossas experiências nesses anos todos? Né, nossas, minhas, de vocês, do Instituto e das várias da Fundap e das várias organizações. Nós temos acreditado que, para a gente superar esses desafios todos, tem sido uma boa, uma boa solução realizarmos muitas formações continuadas, né, em serviço e fora de serviço, superando essa visão corporativista, inclusive, do professorado, né, do qual né, eu faço parte. Então, que haja... Possibilidade de formação em todos os âmbitos da gestão, sobre gestão, sobre sistema, sobre gestão democrática, e entendendo tudo isso como parte do currículo. Né? Eu sou pesquisador na área de currículo e eu vejo que, ainda hoje, por incrível que pareça, currículo significa conteúdo programático. Currículo significa, nas escolas, muitas delas ainda, ciência, matemática, geografia, história tudo mais. Até o IDEB né, dá uma atenção exagerada à, à, à língua né, e à matemática. E como é que fica a emoção? Como é que fica a relação humana? Como é que fica o respeito? Como é que fica a afetividade? Que não são medidas pelo IDEB. Então, o IDEB é um índice importante, se tornou um índice. É ruim quando ele vira um ranking nacional, porque a atenção toda é para isso. Mas a gente fala hoje, inclusive, para além do PIB, que é o Produto Interno Bruto, a gente fala do FIB, da Felicidade Interna Bruta. Como é que a gente mede felicidade? Como é, como é que a gente mede participação? Como é que a gente mede alegria de aprender? Como é que a gente, mede, a gente mede solidariedade do aluno que aprende a ser solidário com o outro aluno? Como é que a gente mede o aluno falar que na escola, ele, ao invés de uma piscina, ele quer uma rampa para que o aluno, coleguinha dele deficiente, suba a rampa de, de forma mais fácil? Que é uma aprendizagem política desse aluno. Como é que eu meço isso? O IDEB não mede. Mas o IDEB é importante, então tem que criar outros indicadores né, para. Medir a aprendizagem, né, que faz parte do currículo. Gestão se aprende, como amar também se aprende. Então, essas dimensões, infelizmente, não estão ainda presentes no, quando a gente fala de sistema de, de educação. A não ser, né, está presente hoje, infelizmente, na CONAI, no Plano Nacional, e ainda está a resolver. Criação do sistema municipal, de sistemas municipais, de planos de educação, a gente crê que este é uma, esta é uma boa forma de melhorar a participação, fortalecimento das entidades, né, como a Undime, é, em que os municípios se aproximam, secretários de educação né, com, com, começam a ter mais e mais essa participação em vários fóruns de educação, fóruns de conselho, no, os fórum, o Uncm, né, o Fórum de Conselhos Municipais. É, a criação do Fundef foi um grande avanço, do Fundeb né, também viabilizando uma melhor articulação do, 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 do sistema, a SAS, eu já falei dela, a importância dessa organização em 2009, e aos poucos vai fortalecendo e ajudando a essa articulação dos sistemas e a, a sua própria criação. Hoje a existência de consórcios públicos que também se organizam para melhorar a educação em nível local, sobretudo com municípios muito pequenos, não é? a palavra consórcio não é muito boa, a gente não achou uma outra melhor ainda, mas essa articulação intermunicipal capaz de, pensar educação local de forma sistemática, de forma organizada, de forma aproximada. Né? É, hoje nós temos na, na, no contexto da SACE a, a proposta, inclusive com um parecer positivo do Conselho Nacional de Educação, do arranjo de desenvolvimento da educação, o ADE, né, que é um instrumento de gestão pública para melhorar a qualidade social da educação no país inteiro, sobretudo fortalecendo a educação nos territórios. Né? Então acho que em termos de horizontes para finalizar a minha a minha conversa com vocês depois de abrir o debate é, o que, que pode melhorar primeiro reconhecer que há avanços né é, acho que quando na constituição federal de 88 a gente tem um federalismo tridimensional incluindo aí os municípios que é um fato inédito né inovador e inédito né em relação a outros países não sei eu não conheço outros países que tenham o município, com essa autonomia que tem hoje, acho que não existe. Né? Então, é só o Brasil, quer dizer, é uma inovação. E, portanto, né, prova que nós somos bons de legislação. Né? Então, falta ainda articular melhor e criar condições concretas. Eu acho que é um avanço. Né? Então, é, é, falemos também é, de como tratar esse novo federalismo a partir do, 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 do município como autonomia financeira. Através, por exemplo, de um planejamento coordenado e articulado, que materialize em âmbito regional e local as metas nacionais do Plano Nacional de Educação. Então, que nós possamos construir, de fato, instâncias de decisão, e quando a gente fala, reiterando, de município que educa, quer dizer, criar no município um planejamento, inclusive em paralelo com o, com o plano diretor do município, né, com o plano Nacional de educação, no qual a sociedade civil tenha condições de acompanhar o que se faz. De forma mais efetiva, né, de forma mais permanente, complementando a visão do alcance das metas, fortalecendo, por exemplo, os fóruns permanentes e continuados dos planos para a educação. Muitas vezes se vê município que consegue fazer o plano, aliás, às vezes encomenda o plano, né, pelo amor de Deus, não façamos isso. Né, mas, além de fazer bem feito, né, não adianta fazer bem feito, tem que acompanhar. O, a, o cumprimento das suas metas de forma colegiada e participativa, mantendo os sujeitos interessados aí para manter, para conseguir o alcance das metas. É, o fortalecimento da articulação é, dos vários fóruns, né, dos, co dos conselhos municipais, dos fóruns locais, do trabalho da unco, do trabalho da undim, quer dizer, buscar, como né, falou agora mesmo, né, essa articulação, esses fóruns permanentes que mantém o espírito de mudança, que mantém o espírito de compromisso. A gente que faz formação continuada sabe muito bem, por exemplo, professor, né, que você fazer uma formação uma vez por mês não dá liga, né, não, não, não continua, não dá emoção, não, as pessoas se desinteressam não voltam. Então, como é que pode ser diferente na questão da gestão pública, do sistema? Né? Falar de sistema é falar de ações. Que fazem registro, que registram a história, que registram a experiência, que publicam os resultados, que dão visibilidade pública ao que se fez. Né? Falar de sistema não é só uma, uma, uma questão teórica, administrativa né, e sem emoção. Pelo contrário, a gente tem que saber falar desse sistema com a emoção de quem quer mudança, de quem acredita que, com trabalho, com suor, com ciência, com competência. Com eficácia, como diria Bani Sandra, com eficiência, com eficiência, e a gente consegue fazer, com efetividade, a gente consegue fazer as mudanças, produzindo novos indicadores de mudança. Finalizando, é, organizando redes de comunicação e cooperação de gestores de conselhos, do que a rede estabelece vinculações e canais de comunicação entre iguais, superando a verticalidade. Vou dar um exemplo: acabamos de constituir agora uma rede, né, chama-se rede. Planetária de educação ambiental. Isto para o contexto da Rio, +20, né, e isso fortalecendo para além da Rio, +20, porque a Rio +20 foi apenas um momento de encontro, né, que não pode se pautar apenas nele. Então, que essas aprendizagens de, de redes, né, redes hoje de conectividade, redes né, de conselhos, redes de escolas associadas, possam é, realmente refrigerar e atualizar as nossas reflexões sobre sistema de ensino. É uma ação forte do Instituto Paulo Freire tentar fortalecer mecanismos de gestão democrática do sistema de ensino né, formar para a gestão democrática é muito engraçado isso você faz formação às vezes se depara com a diretora que fala assim eu sou democrática pa e dá um murro na mesa né quer dizer depois de todo o processo né, tem até uma história engraçada que a, a diretora da escola vai fazer a reunião com a, a escola inteira e ninguém para para escutar a diretora os alunos presentes fazendo uma bagunça. Ela fala, calem a boca, por favor, né? ninguém, fica, ela, ninguém fica quieto. Ela fala, eu quero ouvir as moscas. Aí os alunos presentes, o que, é que eles fazem? Zzz, né? Aí há Aquele constrangimento total, ela fala, você, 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 já para a diretoria. Né? E aí alguns professores pegam levam os alunos para a diretoria, e em seguida ela fala, muito bem, vamos falar de gestão democrática. Quer dizer, em que sentido as nossas formações estão realmente mudando a realidade. Então, que seja uma, uma formação efetiva com qualidade, repito, qualidade sociocultural, socioambiental, socioeconômica, que seja né, uma construção de sistemas que dialoguem de fato com as experiências dos municípios, dos estados né, e do governo nacional, do governo federal. E que talvez possamos pensar num, num sistema nacional de educação, para além né, do sistema federal, que, inclusive, tem uma atribuição, acaba tendo uma dedicação muito mais à gestão do governo federal, né, e com algumas articulações das demais instâncias, dos, dos demais entes, mas sem a necessária efic eficácia, eficiência e efetividade em relação ao que poderia fazer um Conselho Nacional. Gente, é, sem ocupar mais tempo, é mais ou menos isso que eu tinha pensado em dizer para vocês, e me coloco à disposição para dialogar um pouco mais, tanto agora, como à distância, como depois, né, em outros momentos, aqui no Estudo Paulo Freire. Tá bem? Obrigado pelo convite. Bem, é, antes de abrir para o debate aqui na plenária devo cumprir aqui um papel de, de debatedor então queria fazer aqui aos colegas de mesa algumas provocações antes dos presentes é, o Bruno fez uma fala bastante interessante em relação às questões do federalismo brasileiro né pertinentes ao federalismo brasileiro mostrando potencialidades disfunções eu acho que o federalismo nosso tem grandes despadronizações, tem, tem guerras. Né? A guerra fiscal, por exemplo, é um problema do nosso federalismo e é um problema belicoso, não é algo apenas assim simbólico. É uma coisa muito séria e isso rebate em todas as políticas de Estado. É, e faz uma proposição de um, de um federalismo é, cooperativo. Então, é, quais seriam, né, pergunto ao Bruno, as etapas para a construção desse federalismo cooperativo? Com, como refederalizar, como alcançar? É, eu sei, naturalmente, que é uma provocação, que ele não tem a resposta, mas é, é para deixá-lo mesmo nessa situação e juntos aqui vamos raciocinar. Né. É, isso é uma questão séria, importante, se nós pensarmos, sobretudo, que o que poderia garantir um federalismo cooperativo, é, responsável, com, com prioridades comuns entre os entes federados, é, eu acho que uma das pré-condições seria a de que existissem partidos que, no, que quando tomam o, ou assumem o poder, porque nós estamos numa democracia. É, de fato, construísse políticas de Estado e não políticas de governo. E hoje, partidos estão totalmente indiferenciados, porque são, são coalizões amplas em todos os entes, tanto no, na União, como no Estado, como nos municípios. São extensas coalizões, não é, com, com pouca identidade programática. E a gente percebe que um papel político se desloca é, para setores da sociedade que são organizados hoje, que têm muito mais identidade política do que os próprios partidos, em todas as áreas, na educação, no ambiente, que aqui bastante é, fez referência ao professor Padilha, né, a força hoje do, do, daquilo que está se chamando socioambiental. Por quê? Porque há grupos bastante organizados fora... Do Estado na sociedade, tratando dessas questões. Então, me parece que a sociedade organizada assume parte dessa responsabilidade e os partidos estão bastante acomodados e desresponsabilizados e tomam o Estado, fazendo uma privatização do Estado, que era feita anteriormente pelo privado, hoje são por essas agremiações políticas. A, a, a professora Lúcia. Traz uma questão interessante, eu acho que reforça isso, a necessidade de que se consiga fazer muito mais política de Estado do que de governo. Né, traz a experiência dela na Secretaria da Educação, na, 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 nesse segmento educacional do Estado, demonstrando alguns avanços, mas mostrando também algumas dificuldades, e, e, e até chama a atenção quando. Estamos falando de federalismo cooperativo e que nós vemos, não por causa da professora, mas da forma como é tratado, por exemplo, a, a, no processo de municipalização do ensino, o município passa a assumir uma dívida muito alta com a Secretaria da Educação, com o Estado, e isso cria problemas para a descentralização, etc. Bom. A gente então, percebe que aqui também, mais do que cooperativo, ainda há um jogo econômico, há um jogo de disputa, e assim tem sido mesmo as relações intergovernamentais. Elas são muito mais um campo de força e de disputa do que um campo de cooperação. De cooperação permanente, com, com prioridades estabelecidas em conjunto. O, o professor, então. Deixo essa questão para a professora. E, e para o professor Padilha, me parece também que ele, quando traz a importância de olharmos não só as dimensões socioeconômica, sociocultural, mas também socioambiental, eh, me parece que ele traz na sua utopia a, a questão é, mais é, assim, de que interessa muito mais ao Brasil ser um. um um país emergente, né, de um humanismo emergente, do que uma economia emergente, porque nós estaríamos de acordo e teríamos uma convivência é, política muito mais harmoniosa do que nós temos hoje, com menos diferenças, etc. É, fala e traz aqui possibilidades, traz dificuldades, enumerou várias dificuldades, e faz um fecho com, é, com, com, uma, com uma questão que nós todos concordamos hoje eu particularmente tenho conversado observado e acho que todos percebem isso na na mídia que também hoje a, a mídia a imprensa né, na falta de oposição política joga um papel importante às vezes é confundida até com partido golpista mas na verdade eu acho que é onde tem hoje alguma oposição política manifesta é na imprensa com todos os exageros e e propriedades que ali se encontram também. Mas uh, o, ele fecha a fala, o professor, a, nos lembrando que um, do, um dos lugares do mal-estar contemporâneo hoje é a escola. Né? Como é que a gente se encontra hoje? Um dos lugares do mal-estar contemporâneo é a escola. Né? Ele relatou aqui uma reunião é, que se está se discutindo democracia, mas o ambiente é autoritário. Uh, há uma uma certa abertura de laissez faire cada um faz o que quer ninguém tem muito claro os seus papéis então que qual é que, que democracia é essa que ambiente escolar é esse é, que hoje ali é lugar também é, de violência de pressão de coerção e como é que isso pode ser favorável para um processo educativo então Questões aí para a gente começar o debate é, ficam aqui postas. Bom, obrigado Luiz pela, pela pelas questões. É, realmente é uma provocação para a qual eu não tenho nenhuma resposta, mas é, eu gostaria de falar alguma coisinha. A primeira é que me parece que seria interessante, e, e aliás, isto vale para institutos como é, a Fundap, eu acho que a gente, a gente deveria se debruçar um pouco mais no sentido de conhecer outros federalismos e como eles enfrentaram a questão da cooperação. Na iniciativa privada se fala em benchmark, eu acho que a gente teria que ter um, um processo de aprendizado de como outros federalismos enfrentaram esse tipo de questão e tomá-los como inspiração. Não quer dizer que a gente vá transpor para cá coisas que são válidas para realidades completamente diferentes das nossas, mas. Eu diria que isso era uma coisa que seria muito interessante que a gente, que a gente fizesse. Eu falei vagamente aqui do federalismo alemão, e eu acho que há outros nos quais a gente poderia se inspirar, em que a visão de proporcionar ao conjunto de cidadãos oportunidades equivalentes é uma preocupação posta. E aqui no Brasil nós estamos muito distantes disso. Então, caberia tentar, por todos os mecanismos, colocar este tema na agenda, o que é uma dificuldade monumental. Mas, enfim, acho que faz parte colocar isso daí na agenda. Uma segunda coisa que eu acho que representa um enorme desafio e as coisas se retroalimentam se refere à qualidade da nossa educação. Quer dizer, como é que você faz um debate de tal complexidade? Porque é muito complexo você debater federalismo. Você tem que conhecer a nossa história, a nossa construção federativa, comparar com outras construções federativas, verificar que tipo de coisa a gente pode utilizar, aqui, que coisa, que tipo de coisa a gente não pode utilizar aqui. Bom, se temos, como eu mencionei aqui, vou retomar aquilo que eu disse em termos de alfabetização plena na universidade. Se 38% dos estudantes universitários não têm alfabetização plena, eles não conseguem aprender conteúdos de um pouco maior de complexidade se a gente for pensar nos outros níveis de ensino, no ensino médio, no ensino fundamental e aquilo que está posto para a educação fundamental, é, perdão, a educação infantil, mesma coisa, quer dizer, a dificuldade de debater assuntos de um pouco maior de complexidade fica fora do, do universo das pessoas enquanto indivíduos, não é? ah, um terceiro elemento, creio eu, tem a ver com as ações coletivas. Quer dizer, temos uma baixa tradição de ações coletivas aqui no Brasil e as ações coletivas são locais onde também a gente aprende muito. É, também precisaríamos imaginar uma sociedade civil que se organizasse mais, que hum, construísse fóruns onde esses aprendizados se dão. Da mesma maneira há uma ligação muito importante entre isto e aquilo que você mencionou, a construção partidária. Isto é, as preocupações que aparecem na vida privada, elas podem aparecer numa esfera pública a partir de ações coletivas e serem transmitidas ao sistema partidário e daí saírem propostas que Uh, sejam aquelas que imaginam a construção de um determinado país. E aí os partidos teriam que ter programas. E novamente aqui a gente está diante de grandes desafios, porque na democracia parlamentar recente é, há uma perda de importância da atividade que leva à construção de programas. Aí não é só aqui no Brasil. Isso é uma coisa mais ou menos mundial. Muito embora os níveis é, de debate sejam muito di diferenciados, há países onde o nível de discussão programática ainda existe e é importante. Ainda há partidos, as pessoas não têm vergonha de se dizerem de esquerda ou de, ou de direita, elas falam claramente que. Tipo de propostas elas querem de maneira geral para a sociedade, mas é, tudo isso vem se limitando muito. Uma outra dimensão, se eu não me alongo demais, se refere à mídia. A mídia do nosso país é uma catástrofe. É? Você liga o noticiário de manhã, eu ligo, estou tomando meu café da manhã, eu ligo, eu não sei porque que eu ligo, eu não devia ligar a televisão, mas eu ligo. E aí, o que, que eu vejo? Acidente de trânsito, roubo, hum, desgraças mil, trânsito, tempo. De vez em quando aparece uma coisinha assim sobre futebol, temas nacionais. Praticamente nada, não se vê isso, praticamente nada. Quando se vê coisas telegráficas, eu estava tentando acompanhar o noticiário, não é só o da manhã, não. Estava tentando acompanhar o noticiário para ver se eu conseguia entender a greve dos professores universitários das universidades federais. Não consigo entender. Não consigo, porque Não se entrevistam os líderes das uh, greves, não se entrevistam os interlocutores do governo federal você não, não tem não, não aparece artigo nem raramente aparece algum artigo na imprensa dizendo olha a proposta é essa por causa disso disso disso, não aceitamos por causa disso, disso". não dá para entender a gente não consegue entender então o nível da mídia que a gente tem de alguma maneira pode ser que eu esteja redondamente equivocado pode ter a ver com o fato de que se coisas um pouco mais complexas forem debatidas, as pessoas com o nível de educação formal que, que costumam ter, não têm interesse, não conseguem entender, mudam de canal e vão para o futebol, para essas coisas aí que, de qualidade questionável. Não é? Um último elemento é a questão da reorganização do Estado, porque o Estado também, nas suas ações, em sua relação com a sociedade civil, pode ter uma função de proporcionar aprendizados diversos. É? Então, o Estado poderia se reorganizar de uma outra maneira, de tal maneira a colocar claramente propostas, debatê-las com a sociedade, abrir fóruns, não manipular os fóruns. Houve, houve avanços da Constituição Federal criando os conselhos. Houve. Como é que funcionam esses fóruns? Como é que funcionam os conselhos? Alguns funcionam bem? Provavelmente aqueles que funcionam melhor, funcionam melhor porque a sociedade civil daquele local, daquele Estado, tem um nível de organização maior. E aí a interlocução se dá. Onde prevalecem oligarquias regionais e locais, provavelmente esses fóruns são objeto de manipulação, enfim. Tudo isso que eu estou falando pode se resumir naquilo que se chama esfera pública, que é o local onde se condensam vontades coletivas. Né? Passa por você ter mídia, ações coletivas, capacidade das pessoas de raciocinarem e elaborarem propostas, questão da cultura, da criatividade, etc. Né? Tudo isso, então, poderia. Tudo isso que eu acabei de falar poderia ser resumido em. Um item, nossa esfera pública aqui no Brasil, esse local onde se é, estabelece a vontade coletiva, é muito frágil. E a gente precisaria imaginar meios de fortalecer essa esfera pública, para que a, as, as vontades co coletivas fossem é, discutidas num outro patamar. Bom, é um desafio enorme. É, não é um desafio de natureza intelectual, é a sociedade que tem que se organizar, tem que tomar consciência dos seus limites, da sua história pregressa e o que quer construir para o futuro. Então é um debate, no fim das contas, um debate coletivo. E aqui eu coloco alguns elementos para que a gente possa é, imaginar que o federalismo cooperativo implica também nessa ideia de fortalecer a nossa esfera pública. Eu não sei se eu entendi muito bem a sua questão. Imagino que ela seja, se reporte à questão da política de Estado. Hum, e daí eu acho que política de Estado realmente não se faz só com o com o governo instituído. Eu me lembro quando eu trabalhei, eu trabalhei aqui na Fundap três anos, não é, Fê? no Instituto de Economia do Setor Público. E, naquela época, a gente estudava, então, a implantação do Fundef aqui no, no estado de São Paulo. E, depois, eu participei de uma pesquisa, junto com a Vera Cabral, a professora Eni de uma das iniciativas de municipalização, o impacto de municipalização em dois estados, no, no Rio Grande do Sul e em Minas Gerais. E eu fiquei muito impressionada com a experiência do Rio Grande do Sul, que foi muito ao encontro do que o Padilha estava falando. Porque, pelo que nos contaram lá, e isso está registrado num livro publicado aqui pela Fundap, a Undime nasceu lá, através do seu, dos seus conselhos municipais de educação. E a, o Rio Grande do Sul tem uma lição, eu acho, para ensinar para todos nós, que é a sua federação de associações municipais. Eles chamam de FAMURS, Federação das Associações Municipais do Rio Grande do Sul. São associações que reúnem municípios, independente dos partidos. E é nesse sentido que eu estava falando, de que a gente pode ter instâncias de discussões, eu acho que os consórcios municipais, eles são essenciais nesse sentido. Essa experiência já existe aqui. Ela existe no Rio Grande do Sul, que tem uma, uma, uma tradição associativista muito maior do que a nossa. E eu participei de uma... Quando a gente estava fazendo a pesquisa, nós participamos de uma reunião dos secretários municipais, representantes das suas associações municipais. Quer dizer, os secretários se, secretário se reuniam em associações, tinha um representante que depois esse se reunia. E era justamente num período de transição de prefeituras. E eles estavam contando como foi é, feita a transição nos seus municípios, nos municípios que eles estavam representando. Em que se reunia o secretário de educação anterior e o secretário de educação que estava vindo. E, independente do partido, eles discutiam a continuidade das políticas. Então acho que é uma instância aí que nós ainda precisamos aprender a como lidar com ela e que independe propriamente do do governo dos governos centralizados, né? A gente precisa começar a, a inventar novas formas de fazer política no sentido de política social mais ampla. Eu acho que a sociedade civil quando participa e ela pode participar dentro daquilo que já existe, a gente não precisa esperar um milagre porque não vai lá o governo do estado uh, ficar fomentando a participação da, da sociedade civil né e essa é uma iniciativa que tem que vir dela agora eu não tenho dúvida também que essa participação ela melhora na medida em que o estado amplia a sua ação em termos de política social o que você estava falando de a gente educar melhor, eu não diria só educar, porque hoje em dia eu sinceramente acredito, e eu não sei se vocês vão concordar comigo ou não, que muita responsabilidade se é colocada em cima da educação. E isso é feito especialmente porque a educação, no final das contas, a escola, é um equipamento social que está em todos os lugares. Então, quando se pensa em fazer uma, um evento cultural, se usa a escola, quando se pensa em fazer um evento esportivo, se usa a escola, quando se pensa em biblioteca, se instala a biblioteca dentro da escola, a escola é o equipamento social que está em todo lugar. E isso não exime as outras áreas de agirem nesses lugares também. E eu acho que, que o, o que faz falta e o que faz parte dessa, da, da cidadania, e isso é responsabilidade do Estado, é ampliar o seu leque de educação, para além da educação. É aquilo que, eu, que o Paulo Freire fala de cultura. Quer dizer, nós ainda temos essa dívida com essa população. Nós não temos a saúde que alcança todos os rincões. Nós não temos biblioteca nos lugares. Nós não temos centros esportivos. Nós não temos teatro, cinema. Nós não temos uma série de outras na justiça. Nós temos ainda lugares em São Paulo que a justiça não entra. Nós estamos vendo os índices de criminalidade que estão subindo. O governador fala em impunidade. O que, que é impunidade? Nós temos lugares que a justiça não entra, nós temos lugares em que os policiais não entram. E aí eu, eu remeto, já que estávamos falando do Rio Vim mais 20, as, a, a experiência do Rio de Janeiro nos morros, quer dizer, não basta você vir só com a força de segurança, você precisa de política social. E essa política social é que faz com que as pessoas se sintam cidadãs a ponto delas existirem para o Estado e aí quererem participar. Então, eu acho que a briga da, de nós, da educação, que nós avançamos na educação, mas eu, atro, eu acho que as outras áreas sociais ainda estão devendo. E a gente tem que começar a integrar essas outras áreas para que a gente consiga fazer com que aquele cara que está naquela região, que ele não se sente seguro, ele comece a sentir que ele existe para o Estado. Ele não vai participar de uma coisa que ele não sente que ele faz parte e ele faz parte na medida em que a gente estende os direitos, os direitos aqueles direitos que em outros outras federações foram constituídos historicamente através de lutas. Nós não passamos por esse processo histórico, então o nosso processo histórico é diferente e aí não dá para a gente pensar que nós vamos importar coisas de outros processos históricos que demoraram séculos. Né? Mas nós temos possibilidade de fazer aqui. E nós, enquanto Estado, ainda temos uma dívida muito grande. E essa dívida não é só da educação. Né? Nós temos um Ministério Público que vai na Secretaria de Educação e faz termos de ajustes de conduta para que a gente atenda pessoas deficientes, portadores de deficiências graves. Ué, essa é a competência da Secretaria de Educação? Nós temos competência para atender adequadamente essas pessoas. É em cima de nós que o Ministério tem que vir, é em cima da educação, ou é em cima da saúde, ou é em cima da assistência social. Entendeu? Então, nós temos que ter uma compreensão de Estado que perceba que enquanto a gente não faz política social, que abrange as outras áreas que façam com que a pessoa se sinta participante pertinente daquela sociedade ela não vai participar não é é uma questão até de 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 de, de, de cidadania em suma é uma questão de cidadania e, eu, e a cidadania não sei, na nossa na nossa nosso país que temos essa tradição histórica cultural muito muito perversa né a cidadania eu acho que um dos caminhos dela é a gente avançando na, na, na questão dos direitos sociais. Esses direitos que vieram com a construção do Estado do bem-estar social lá na década de 50, depois da, da Segunda Guerra, na reconstrução dos países lá da Europa, aqui no Brasil a gente ainda está devendo isso. Okay, obrigado, professora. Obrigado, Luiz acho interessante né, que a gente comece a fazer uma discussão mais técnica, né? E no debate a gente sempre acaba fazendo uma discussão mais política. Muito muito bom isso, né? No sentido de aproximar mais a discussão técnica da discussão política, ética, social, portanto, né? Queria brincar com o Bruno para dizer que a televisão tem coisa boa também. Por exemplo, o Corinthians campeão dos Libertadores, né, gente? Né. Agora, aquela novela que antecede os jogos, né? É de morte, né? Não sei nem o nome da novela, mas é com muita violência. É... Vocês conhecem o nome da novela, das nove hoje? Avenida Brasil. De vez em quando eu vejo o capítulo, claro, tecnicamente falando, né? assisto para fazer uma análise. De vez em quando, todo o intelectual diz isso sobre novelas. Eu brinco que Paulo Freire, quando viajava, e é verdade isso, não conta para ninguém, tá, gente? Quando Paulo Freire viajava, ele pedia para a mulher dele filmar as novelas <laughs> para ele poder acompanhar e, claro, fazer a crítica, né? Bem, mas brincadeiras à parte, é, realmente a mídia tem tido um papel importante, né? Nem sempre muito sério, mas denúncia. E Paulo Freire dizia que não basta denunciar, tem que denunciar e anunciar. Né? Paulo Freire trabalha muitos neologismos interessantes que é a experiência sem espéria, se espéria e por aí vai. É, e eu vejo que o Luiz Palma, além da gentileza, é um grande perguntador, né? como também era é o Paulo Freire. Nos coloca numa situação difícil de resposta. Né? Então, é a sua questão da escola. Eu queria dizer assim: a escola também já melhorou muito. Né? A gente já, felizmente, já encontramos muita gente com experiências acumuladas de formações que realmente criaram é, a cultura da participação. Né? Eu lembro que aqui no município de São Paulo, em 89 a 92, quando o Paulo Freire foi secretário. Se a gente for acompanhar a história desses últimos 25 a 30 anos, a gente vê mudanças significativas. A gente vê, espalhadas pelo Brasil e América Latina, as experiências de gestões mais colegiadas, mais participativas, mais democráticas. A gente vê eh, na alfabetização um projeto de Brasil que leva em conta a participação da sociedade civil. A gente veio a Fundap aqui com o um grupo, né, pesquisando, o Fernando, que eu já conheci há algum tempo, né, Fernando? E, e o grupo da Fundap trabalhando na alfabetização hoje, uma perspectiva da formação né, de trabalhadores, de, da formação de, para o trabalho, de uma perspectiva crítica, participativa, consciente, de que não basta alfabetizar, tem que dar continuidade a isso. Então, é, a escola, então, é, ainda por conta, vo a você, né, você tinha falado é, da questão da universalização da educação básica, né, mais expressamente do ensino fundamental, não é isso? É, universalizou e, a, e sempre se, se fala, né? Alcançou a quantidade, mas não alcança a qualidade, não é isso? É, e a pergunta é, o que que melhor, quantidade ou qualidade? Eu diria as duas coisas, porque a gente fala em qualidade é, em educação qual e quantitativa em termos de qualidade, né? E aí, assim, a escola para melhorar, o que, que nós temos proposto enquanto uma instituição que é formativa na sua, é, na sua essência, como é o caso do Instituto Paulo Freire. Né? Primeiro, a gente trabalha hoje muito a perspectiva do fortalecimento do poder local. Né? Como a, quando a gente consegue é, considerar a escola como uma instância de gestão do conhecimento, para além de gestão de conteúdos, né? a gente considera que o diretor de escola é um gestor do conhecimento local. A gente considera que o secretário de Educação é um gestor da educação no município, não apenas da Secretaria de Educação. Então, para além dessa concepção de um gestor administrativo burocrático, né, quem defende essa tese é um grande amigo nosso, lá, é o economista Ladislau Dalbor, né, ele fala nós temos que pensar na escola como gestora do conhecimento local. Portanto, você investe em processos formativos né, consistentes, políticos, part, né, para além do político partidário. Eu também me pergunto hoje, né, qual é o papel dos partidos políticos hoje? Será que o papel deles já não terá né, é, enfraquecido de tal maneira que já é a hora de pensarmos em outras alternativas organizacionais? Né? Até porque as alianças que se fazem hoje são bastante questionáveis, ou não são? Né? Alguém diria, ah, mas é purismo? Não, talvez não. Então há que se refletir qual é o papel hoje dos partidos políticos. Se não já está superada aquela visão de partido que, inclusive, se reunia de forma. Né, é, local, pontual. Hoje nós temos a internet, nós temos as tecnologias que permitem outros tipos de associações e de movimentos de protestos né, que a gente vê espalhados para o mundo. Não estou dizendo para não, que não haja partido, nós temos que repensar a função deles. Porque há muito tempo a gente sabe muito bem que, independentemente da sigla, em municípios A, B ou C, tem prefeito corrupto, tem prefeito bom, tem prefeito responsável ou não. Então, não tem sido a sigla hoje, de muitos anos para cá, que batiza aquele gestor de mais ou menos compromissado com a mudança e com o atendimento das exigências e de demandas públicas. Uma outra questão, por exemplo, né, é a questão do orçamento participativo, que já é uma experiência no Brasil, que também nasceu na gestão de Paulo Freire, aqui em São Paulo, mas que hoje também a gente vê experiências burocratizadas. Burocratizantes, quer dizer, é um orçamento participativo de fachada. Ninguém decide, na verdade, a comunidade é levada a dizer sim ao que um grupo de pessoas, que inclusive mandam no orçamento participativo, decidem. Então, estamos confundindo hoje processos participativos com processos que reforçam o coronelismo, a dominação, e temos feito pouco para mudar isso. A escola, claro, também acho que Paulo Freire falava assim: a escola não resolve tudo, mas tudo passa por ela. Então, nessa, nesse sentido, a gente defende que a escola seja uma instância de acolhimento né, das demandas da sociedade civil, de formação da sociedade civil para o diálogo com o Estado, para que ela possa in contribuir, interferir e acompanhar, fiscalizar as políticas públicas. Isso exige, portanto, uma educação que não leve para a universidade ah, alunos que não sabem ler e escrever, e não sabem fazer uma reflexão crítica mínima, não é? Mas nós temos contribuído para que isso aconteça. Né? Eu lembro aqui no estado de São Paulo, naquela época de gestão do Mário Covas, que a Roseneobal implantou de cima para baixo a... a como é que é, era o nome mesmo? Era a formação continuada, né? A progressão continuada. Eu lembro que naquele tempo eu dei nove palestras em três dias para tentar discutir, no contexto da POS, o que era aquela progressão, qual é o sentido, né, digamos, pedagógico, político, sociológico, psicológico, daquela proposta. Só que, como foi colocado de baixo para cima, virou uma bagunça. Né? O professor não sabia o que fazer, perdeu o principal instrumento que ele tinha, que era a avaliação achou então que a reprovação não podia ser mais acontecer, e não era nada disso, a proposta em si era excelente a forma de colocar em prática que foi desastrosa. Então, o que fazer? É discutir quanto mais possível, só para dar outro exemplo, você às vezes constrói um excelente prédio escolar, né, em que o muro não dá conta de, de segurança dos alunos, em que acontecem acidentes, em que não há tomadas para você ligar, sequer um equipamento eletrônico. Com quem que nós estamos dialogando na hora de definir a arquitetura escolar, por exemplo? No outro dia eu ouvi de uma funcionária a seguinte fala, se os engenheiros tivessem escutado um pouco a minha experiência aqui de merendeira, eles não tinham feito essa bobagem que fizeram. É? Então, falta escutar, falta aprender com a comunidade, falta a humildade dos gestores é? de pensar em sistemas que, de fato, partam é? da base da sociedade. E para terminar assim, essa fala inicial, a questão da complexidade. É bom ficar para o fim, porque a gente pode aprender com as falas outras, né, e reforçar algumas coisas e complementar. Você falou de educação, educação como direito mesmo, acho que, e essa grande ênfase que nós temos que ter hoje, e é reconhecer que a educação não é de, nem difícil nem fácil, é complexa. E se ela é complexa, ela exige também um currículo complexo, ela exige também uma formação complexa no sentido de combinar dimensões sem dicotomias. Não é a ciência que é só importante, nem a arte que é só importante, não é nem a dimensão da emoção, da razão. Hoje, na complexidade que nós estudamos, né, em âmbito acadêmico e científico, né, se exigem é, aberturas de mentalidades para que possamos enfrentar os desafios de forma orgânica. E aí que vem, eu diria, os sistemas né, municipais, estaduais e Nacional ou federal para nos ajudar a organizar tudo isso. Então, nós somos autodefensores né, da existência de sistemas municipais, porque torna o município mais autônomo, sem desobrigar o diálogo com o Estado, por exemplo, que senão realmente já começa errado. Nem sempre nós orientamos o município a fazer um sistema, vamos buscar diálogo com o Estado. né? Não seja uma independência como se fosse possível existir, não. Vamos construir esse processo e vamos fazer a gestão autônoma, mas em diálogo. O diálogo é uma categoria fundante para nós, freirianos, né? Lembrando que Paulo Freirianos não são discípulos de Paulo Freire, são estudiosos de sua obra, que fazem a crítica como deve fazer e que têm com humildade o desejo de aprofundar o que ele plantou enquanto sementes. Quero, então, abrir aqui questões para quem quiser formulá-las, por favor. Por favor, Cláudio. Ah, só está uma pequena exigência, se pudesse acompanhar. Ou então pegar um desses microfones aqui. Isso, isso é na é mesa? Alto. Aquele lá. Ah, é por, por conta da câmera. E, alto, da <laughs> e um bom autoconceito. E se identificar também, por favor, para que a gente possa depois no vídeo. É. Eu sou Cláudio Volga, eu sou consultor aqui da Fundap e queria fazer uma provocação em primeiro lugar dirigida ao Bruno, naturalmente, porque foi quem primeiramente é, tocou na questão. É, o nosso federalismo não tem um projeto de país. Projeto de país, que precisa de projeto é a Líbia, a Bolívia, a Bélgica, a Letônia. Nós somos um país. O que o nosso país precisa saber é que, que federalismo nós queremos, se é que nós queremos o federalismo. E nós somos um país, digamos, assim, desde, desde a formação por uma dinastia europeia. Até os dias de hoje, em que tivemos esse processo de sanfona, momentos de centralização, momentos de, de descentralização, mas continuando sempre a ser um país. Certo? Então, um pouco um pouco é sobre isso que eu acho que a gente tem que refletir. E, inclusive, a questão que foi, que foi levantada pelo professor Pardilha, é, quer dizer, do, do município como ente federado. É, a mim me parece um total absurdo isso. E se é que só existe no Brasil, eu me lembro daquilo que o Fernão Bracha dizia: tudo que só existe no Brasil. E não é Jabuticaba? É bobagem. Então, é preciso que a gente pense um pouquinho essas questões. É, eu acho que outras questões nessa direção seriam interessante antes de, de, de passar as respostas. Faríamos bloco, por favor, Marilena. Eu pediria que você se deslocasse até ali. Bom, eu sou Marilena, é, sou membro da sociedade civil, profissional da área de educação, e, portanto, aqui eu quero falar como profissional da área de educação e como uma cidadã de um lugar que é o ABC. Então, eu queria colocar para vocês que tudo que vocês disseram, para mim, é absolutamente fundamental, mas absolutamente insuficiente. Então, eu queria colocar o chão nessa história e o chão da minha região. Tá bom? Eu tenho aqui alguns dados da minha região e eu vou focar na questão financeira. Tá? É, no ano 2000, os municípios do ABC eles assumiam cerca de 115 mil matrículas, enquanto que o governo do Estado, 373 mil matrículas. No ano de 2010. O município assumia 156 mil matrículas e o governo do estado 264 mil matrículas. Bom, os municípios, evidentemente, estão assumindo hoje um conjunto de matrículas maior e o governo do estado deixou de assumir, na região do ABC, cerca de 110 mil matrículas. Eu só gostaria de fechar uma conta com. Aí pode ser tanto a Fundap quanto o Instituto Paulo Freire quanto o governo do Estado na figura da Lu que me respondam o seguinte o que, é que está sendo feito com o dinheiro de 110 mil matrículas então eu gostaria que vocês respondessem isso eu gostaria que vocês respondessem também qual é a relação disto não só com o ensino fundamental porque também os estudos que nós da sociedade civil estamos fazendo mostram que há um balanço de matrículas dependendo nos outros níveis, dependendo da municipalização que aconteceu no, em cada um dos municípios. Então, no caso de Diadema e Santo André, quando os municípios assumem o ensino fundamental, a gente vê no gráfico o aumento das matrículas do ensino fundamental e uma queda brusca nas matrículas das creches. Então, Alguma coisa aconteceu aí que eu não sei explicar. Por enquanto, não sei explicar e gostaria de saber. Bom, que vocês tentassem me explicar isso. A segunda questão, isto relativo, eu não vou discutir qualidade, só relativo à questão financeira. A segunda questão, que me inquieta e sempre me inquietou na educação, e isso diz respeito também à descentralização, quais são as iniciativas que estão sendo tomadas? neste processo de descentralização com relação ao controle dos gastos, porque a Lu também deu um dado que me parece que é muito importante, que é qual é o percentual das matrículas que o governo do estado assumia antes e que está assumindo hoje depois da descentralização, evidente que há impactos financeiros, porque o que os estados e os municípios, o estado e os municípios do ABC gastam com a educação fundamental, básica, o ensino médio, inclusive, e a educação infantil, é mais do que o Fundeb repassa, per capita. Então, o que é que está sendo feito com esse orçamento e como é que está sendo feito o controle desses gastos? É só isso que eu gostaria de tentar entender, pegando um número que é de 110 mil matrículas que já não são mais assumidas pelo governo do Estado. Na região que eu vivo, que eu trabalho e que eu milito como cidadão. E eu pergunto isso porque tô muito, fiquei muito tempo fora e agora estou tentando entender o que acontece lá, entendeu? Depois desse processo todo de descentralização. Ok, temos então uma questão relativa aqui ao federalismo, outra de financiamento e gasto na educação. Eu acho que mais uma pergunta seria interessante aí a gente. Por favor, Silvia. Ah, Desculpe, aqui. Professora Ana Maria. Obrigada. É o seguinte, professor, é, eu queria saber qual que é a visão que o Instituto Paulo Freire, com todo esse trabalho com essa consultoria que presta, é, tem da atuação da Câmara de Vereadores nesse processo todo de municipalização. Eu sou a, ah, eu esqueci de falar. Eu sou Ana Maria Mantovani. Sou a coordenadora da municipalização desde 1995. Tudo bem. Então, obrigado, ah, professora. Temos aqui é, Silvia. Sua pergunta fica na pro, pode ser na próxima rodada. Que então a gente tem uma pergunta de caráter é, macro, que é a questão do federalismo e, e o município como um ente federativo. A outra pergunta de financiamento e gasto e educação e uma pergunta, digamos, mais política, né, de um papel político da câmara, que é o legislativo nos municípios. Da câmara municipal, é isso, né? Câmara municipal, né? Isso. OK. Cláudio. Eu não discordo em absoluto de que somos um país mas eu gosto muito da imagem do Chico de Oliveira, que diz que nosso país se parece com um ornitorrinco, ou seja, um animal mais ou menos indefinido, não, não tem características muito claras. Né? Mas existe. Obviamente que existe. E o nosso federalismo, de alguma maneira, reflete o fato de sermos esse ornitorrinco reflete o fato de que, quando há esse movimento pendular, centralização, descentralização, ao qual você se referiu, ele muitas vezes tem a ver com desejos, não foi o caso do período pós-ditadura, é? mas tem a ver com o fato de que, ao se demandar autonomia das unidades dos governos subnacionais. Trata-se de demandar autonomia para as oligarquias regionais e locais. E nós colocamos debaixo do tapete os nossos conflitos, sem discuti-los abertamente. E eu, de novo, remeto àquilo que eu mencionei em relação à fragilidade da nossa esfera pública. Nós temos uma dificuldade imensa de trazer a público quais são os nossos conflitos, discuti-los e tomar decisões, fazer acordos em relação a esses conflitos. Creio eu que esta é uma das razões que explica por que o nosso federalismo é tão problemático, pelo menos do meu ponto de vista, conforme eu tentei apresentar ali. Se queremos ter um, uma república onde os cidadãos tenham direitos mais ou menos equivalentes, aquelas coisas lá que eu mostrei não poderiam acontecer daquele jeito. Disparidades tão grandes de receitas dos estados, disparidades tão grandes de receitas de municípios, Fundeb diferenciado por estado, compensações mínimas do governo federal, etc. Enfim, não vou repetir tudo aquilo sobre o qual já me debrucei. Então, somos um país, mas, na verdade, um país que é um ornitorrinco. Eu vou. Uh, Talvez colocar uma coisa que fuja um pouco do que você perguntou, mas nós temos aqui no, no sexto andar um convívio fantástico num cafezinho às 8h12. E ontem um dos meus colegas perguntava: educação para quê? Eu respondi para ele: bem, se desejamos ser um país produtor de commodities para a China, não precisamos de educação fazemos uma agroindústria, indústria mineradora, BNDES financia lá as empresas do Ike Batista, portos, etc. Educação para quê? Agora, se queremos construir um outro projeto de país, aí teríamos que pensar em educação em outros termos, e isso passaria por ter outro tipo de relação federativa. É, como a Marilena fez uma provocação que eu acho que tem a ver com uma parte do que eu falei, eu vou tentar hum, me debruçar sobre um, uma das questões dela, é, que é a relativa ao controle dos gastos. E, de novo, eu vou me remeter a essa discussão do conceito de esfera pública aqui e da nossa fragilidade. Por quê? Nós temos na nossa institucionalidade um negócio chamado Tribunal de Contas. Tribunal de Contas da União, Tribunal de Contas do, do Estado e, para alguns municípios, Rio de Janeiro e São Paulo, temos Tribunal de Contas Municipal. Muito bem. Os tribunais de contas são órgãos assessores do Legislativo. Então, na verdade, como é que deveria funcionar teoricamente a coisa? Teoricamente os legisladores que têm a função de legislar e fiscalizar o Executivo, já que a gente instituiu aqui três poderes, não é? Executivo, Legislativo e Judiciário, então, caberia ao Poder Legislativo fiscalizar o Executivo e dar publicidade a tudo o que se faz de certo ou de errado em termos daquilo que opera, do que executa o Poder Executivo. Muito bem nós temos relações e eu fiz referência muito tópica a isso aí nós temos uma uh, relação muito desbalanceada entre executivo, legislativo e judiciário Quer dizer, os poderes estão concentrados no poder executivo e o legislativo não funciona enquanto tal raramente ele fiscaliza adequadamente o poder executivo então isto creio eu faz parte da fragilidade da esfera pública tem a ver com a é, existência de cargos em comissão no Estado, cargos esses que são utilizados para cooptar legisladores, tem a ver com corrupção, tem a ver com uma série de mecanismos que o Poder Executivo utiliza para ter maioria no Legislativo, e essa maioria é obtida em troca de não se fiscalizar e de não se elaborar leis. Então, então não funciona. Aí o Tribunal de Contas existe formalmente, mas ele não consegue dar conta daquilo para o qual ele foi criado. Creio eu, mais uma vez, isso tem relação com esta fragilidade da nossa esfera pública. A gente constrói instituições, copia, muitas vezes, instituições de outros países, e, na hora do, do seu funcionamento, como somos um ornitorrinco, né, as coisas não funcionam como aquilo que se planejou. Ok, Bruno. Posso, então, a palavra aqui para a professora Marilena. Lúcia. Marilena. Um pouquinho de dados, mais um, um pouco de dados. Eu, tô, eu trouxe aqui, depois eu posso até deixar com você, uma publicação da secretaria que tem os dados de matrícula do Estado todo, das redes. São dados gerais, não são dados da sua região. Acho que é um caso específico da sua região, a gente até pode estudar com mais vagar. Mas, em geral, no Estado, de 95 para cá, nós tivemos uma diminuição de matrículas. Esse é um dado real. A Catarina, aqui do SEAD, pode até confirmar, porque ela acompanha isso muito bem. Uh, nós tivemos, e por dois motivos. Um, porque enfim houve uma época aí no país na época de em 83 que houve um, um boom populacional que a gente chamava de onda jovem ela passou pela escola e depois o crescimento da população não foi no mesmo tanto né? a nos, no, nos últimos censo no último censo a gente vê que o, o número de crianças por família hoje em dia beira dois filhos por família e quando há 20 anos atrás era cinco seis então nós tivemos uma diminuição no crescimento populacional agora além disso nós tivemos a partir de noventa todas aquelas medidas de correção de fluxo a progressão continuada que foi baixada de cima para baixo ela trouxe resultados no sentido de é, uma nova configuração na distribuição das matrículas na rede então antes a gente tinha uma estrutura piramidal em que você tinha um, um grande número de matrículas nas primeiras séries porque era aí que aconteciam a maior parte das reprovações e com o mecanismo da progressão continuada e a constituição dos ciclos essa pirâmide ela se transformou quase numa numa, numa coluna você garantiu o fluxo ao longo independente da questão pedagógica tá eu só estou dizendo como os dados se comportam como que as pessoas se comportam então uma, uma demanda que estava represada por eh, ensino na, nas nas séries superiores ela acendeu, Aí Teve um momento na rede que nós tivemos uma grande população no ensino médio, foram construídas escolas para absorver essa população e o resultado é que hoje nós, estemos, nós temos escolas de ensino médio ociosas, porque essa população já passou e agora nós temos o fluxo regularizado. Então, se você repara nos dados gerais no estado de São Paulo de 95 para cá, nós tivemos uma diminuição na ordem de 600 mil alunos. Agora a questão do controle dos recursos além do Tribunal de Contas em relação específica ao Fundeb, nós temos conselhos, né? Os municípios têm os seus conselhos, o estado tem o seu conselho, que deveria avaliar as contas e aprovar as contas do Fundeb também. Então essa questão dos E o Fundeb, você pergunta também do recurso para além do Fundeb, né? O Fundeb ele, bom, o Fundef era assim, o Fundeb, depois eu não acompanhei mais. O Fernando pode me corrigir se eu tiver errada. É, eu é. Mas o Fundef dos 25% destinados à educação, 15% vinham do Fundeb. Então nós temos uma margem de recursos para além do Fundeb, que deve ser aplicada em educação. É que na época do Fundef ele era, 15% era específico para ensino fundamental. Eu não sei mais como é que tá essa essa 20%. Isso. Olha, eu pediria só para falar no microfone, porque a gente está gravando, por favor. É porque grava e é. precisa falar no microfone. Assessores. Se não me engano, Espera um minutinho. A diferença da região dela é, provavelmente foi passada para o município, porque os recursos do fundo, quando a gente passa o aluno passa o recurso para o município. Então sai do Estado, o ano passado eu assisti a algumas reuniões do fundo, 4 bilhões já sai do orçamento do Estado para os municípios. Que é um, do, do uma, do uma, é um motivo que a gente anda até meio preocupado. Né? Passar o aluno, passa o recurso e aí dá aquele pelo processo. Pelo processo tá? Muito é, Alguém mais quer fazer alguma observações sobre Fundeb? Depois tem a sua pergunta aqui. Que a, a plenária faz pergunta mais difícil do que a mesa. Eu queria, na verdade, só complementar essa questão do, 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 que a Maria Helena coloca de 110 mil matrículas, e que a professora Cidinha colocou, é, que ela cuida dessa região de, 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 do ABC, é dela e da Veida é dividido, e eu coordeno geral. Na verdade, nós repassamos esses alunos nesse período desde 96, o primeiro que, foi, que fez assim uma grande municipalização foi São Bernardo, né? Depois entre as matrículas conjun matrícula própria, né? Rede própria que tinha Diadema, Santo André, né? Eles demoraram muito para conveniar. O Diadema faz, fez agora recentemente ampliou a sua municipalização. Por quê? que fez essa os convênios de municipalização, porque os alunos eram, como disse a, a professora Lucinha no começo, 87,5% das matrículas em 1994 e 95, quando nós assumimos a secretaria, era era do Estado, o Estado que respondia. Então as escolas são nossas, os alunos nossos e os professores também, né? Professores efetivos, os outros, os substitutos também. Agora, então, quando nós, foi o instrumento utilizado para a municipalização é o convênio, e eu pergunto da Câmara, porque a Câmara tem que aprovar esse convênio, e eu queria saber mesmo da atuação dela junto, junto à educação do município. Né? E, na verdade, então, esses recursos, professora, eles repassaram, e o tribunal é quem faz a fiscalização, o Tribunal de Contas Regional. Né? Para os municípios. Para os municípios todos porque eles recebem quando eles constituem a rede própria eles fazem a matrícula no início do ano eles começam a receber pelo per capita aluno no ano agora por que, que alguns municípios têm mais recursos esse é um estudo belíssimo que a Fundep, Fundap está fazendo junto conosco também nós estamos avaliando os sistemas municipalizados e nós também temos lá na secretaria um sistema que é o é o sig né que é o que, que é de instru, é um instrumento de gerencial nosso onde nós temos os dados todos do recurso utilizado no Fundeb o que o, o que o município coloca o que o município é, recolhe quando ele assume o aluno e o per capita aluno da agora nós temos desde o do, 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 do ensino fundamental o fundef foi só restrito ao ensino fundamental o Fundeb é de todos o que é repassado para os municípios mas o município tem um recurso próprio que isso quando quando da Constituição Federal de 88 o legislador colocou muito claramente os 25% para o ensino. O que faltou foi a regulamentação. O Fundef ele vem e faz uma primeira regulamentação. Ele ele vai para ele olha para o ensino obrigatório da Constituição, que era o, o ensino fundamental, né? Então nós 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 tínhamos uma evasão, como colocou muito bem a professora Lucinha, muito grande no período. O primeiro objetivo era colocar esse aluno em idade certa na série certa, né? Então essa quantidade a gente conseguiu. É claro que tudo educação demora, né? E aí se busca a qualidade. A parceria com os municípios foi o cumprimento da legislação e também porque o Estado de São Paulo nós temos municípios com muito recursos, né? Nós temos municípios muito ricos e que não tinha um aluno do ensino fundamental. Ele utilizava os 25% em outros, em outros até transporte para para a universidade, era em outros tipos de coisas que nós fizemos esse levantamento, no primeiro estudo que nós fizemos em 95. Nós fizemos um levantamento com uns municípios que, que vieram 364 municípios vieram estudar conosco e eles mesmos foram muito assim honestos dizendo, Ó, fizemos isso, né? Então, e, esse foi todo um, um, um trabalho. Agora voltando à questão, por exemplo, você tem um município no levantamento que foi feito nessa região que o que o Bruno muito bem apresentou, Paraibuna, por exemplo, é um município aqui do Vale, né, da, da Paraíba, aí já descendo para litoral, que ele coloca R$ 8 mil reais a mais aluno ano. Ele leva o per capita do fundo, porque o fundo é do Estado e dos municípios. né? O que é que compõe o, os recursos do fundo? É 20% dos recursos estaduais e 20% dos recursos dos municípios, o Fundeb. né? Então, Mas, além disso, nós temos municípios. O, o da cidade de São Paulo é muito grande também. Eu não tenho ele agora, mas ele é muito grande, porque os recursos próprios são muito grandes. Então, esse também é obrigatório. Né, se o Tribunal de Contas, é como diz o, o Bruno, que é muito correto, porque essa fragilidade das nossas instituições é que não permite essa fiscalização adequada. Né? Porque essa fiscalização teria que ver. Está usando direitinho no ensino como, como está proposto na lei? Nem sempre. Okay. Mas, na maioria das vezes, nós estamos. É, nós somos muito municipalistas aqui, né? Tá a dupla, falta uma, e, e a secretaria é muito municipalista, inclusive o professor Lucinha também. E outra coisa que eu queria colocar é que dos professores Lucinha, no último dado que nós temos, nós não temos, nós temos 7.500 professores efetivos cedidos para os municípios, e a Fundap fez um levantamento muito grande também, belíssimo, que mostra que 79% dos professores sofas nossos que atuam no município já for, estão concursados e são da rede municipal então foi aberto também esse caminho para para os nossos funcionários que que, que não tinham Por quê? porque o professor Ofa, o, o estatuto no magistério não permite que ele seja afastado no convênio ele, ele só pode ser afastado o efetivo nós temos 7.500 e agora quando começa a dar esse problema de, de ressarcimento que o convênio tem uma uma cláusula que ele ressarce o salário desses professores ao estado. Isso ocorre de vez em quando. Houve um período que foi pesado, viu, Lucinha? Mas o último dado já não. Nós não temos nem 10 municípios devendo mais. Entende? Nós temos 593 municípios municipalizados. Nós temos desses 593, 497 totalmente municipalizados de primeira a quinta. Nós temos 119 municípios municipalizados de primeira a nona. E nós temos 36 com rede própria. Então, é, uma, é um caminho grande que os municípios são grandes parceiros. E nós estamos assumindo agora é, temos que ver essa questão do recurso do Estado temos porque não porque porque o Estado está é, repassando e nem, sem nenhum problema são quatro bilhões que tem que repassar ele repassa o recurso repassa o aluno e agora também não há um ano atrás nós fizemos já a doação do, das escolas que foram municipalizadas que a gente chama de porteira fechada que a gente municipalizou com tudo que tinha dentro de porteira fechada aquelas que foram totalmente 3 mil, quase 3 mil, 2.950 escolas já foram de doação, por, por objeto de doação uh, para o município. Professora, eu tenho que, que tá. fazer não, meu terminei, papel chato Terminei, terminei. Tá? De assim que está tá muito esclarecedor, a gente não, é deve não, fazer futuramente um tá debate mais não, preciso sobre isso. E até lembrando que, nessa composição de recursos, nós vimos aqui que o, o recuo da União... É, em relação a, a financiamento do ensino fundamental é muito expressivo, né? Ela entra só com 9%. É, por favor. Professor. Muito bom. Realmente, como você disse, Luiz, a plateia, os companheiros, né, fazem perguntas complexas, não? Falam até de jabuticaba, né? Quer dizer que eu gosto muito de jabuticaba, né? e, além de abdicar, uma coisa que é inédita no Brasil é a palavra saudade, né? saudade, né? portuguesa, mas nós somos né? na língua origem portuguesa. Eu quero dizer assim, a questão do município como ente federado né? foi, eu diria, uma grande conquista da nossa Constituição Federal. Nós tivemos que voltar a discutir com os constituintes né? a sua discordância, se é que eu entendi. Né? Você disse que o um município como ente federado seria bobagem. Se é isso que você disse, eu quero discordar e dizer assim: acho que quanto mais descentralizarmos os processos de decisão, quanto mais buscarmos autonomia financeira, administrativa, pedagógica, mais teremos a transparência requerida pela companhia do ABC, né, que nos incentiva a buscarmos processos avaliativos permanentes, continuados, decisões democráticas fortalecidas, portanto, com mais instâncias de participação. Eu acho que quando a Constituição decide, né, que o município passa a ser ente federado, o que está no conjunto de, de, daquele momento histórico, inclusive, né, em que o Ulisses Guimarães coordenava aquele processo e todos admirávamos, né, era justamente o, o desejo do país de con construir e continuar um projeto. Né. Você também falou que o país tem um projeto. Nós somos um país, sim, somos um país, mas o país tem um projeto e como tal, o projeto tem que ser permanentemente avaliado. Analisado e atualizado, não é porque temos um país, somos um país, que nós não temos que continuar esse projeto permanentemente. Então, acho que o, o nosso projeto de país tem que ser revigorado. E quanto mais descentralizarmos né, e até municipalizarmos, com transferência de recurso, de decisão, com autonomias relativas, eu acho que é interessante. Né. Outra questão, está aí, por exemplo, uma experiência recente, em 2009, a Sassi, né que então também quer aprimorar essa questão dos sistemas para fortalecer os territórios. Eu falei agora há pouco de fortalecimento do poder local. Então, é, não sei se consigo responder a sua questão, mas eu acho que é isso que eu penso. A Marilena coloca questões que eu já citei, né? mas que a mesa e a própria companhia Montovone respondeu. né? Enfim, eu acho que é isso. Falta a nossa a transparência, quer dizer, se já temos esses dados, que bom que estamos fazendo avaliações e disponibilizando, é um direito à informação, né? comunicação. O povo tem que ter esse direito, nós temos que saber onde está o dinheiro. E hoje as tecnologias é, a, a, facilitam muito isso. Né? Hoje eu sei quanto ganha um, um servidor lá no, no, do governo federal é e é do estado de São Paulo. Né? Como é bom saber o salário das pessoas, né? porque é um direito público. Né? É um salário, dá um trabalho, mas é um direito saber quanto eu estou pagando para o servidor público. Então, esses sistemas já disponibilizam isso, é transparência. Então, quanto mais transparência, quanto mais saber então, onde vai o dinheiro. Né? Então, eu quero convidar você, a Marilena, a insistir sempre nisso. E, se você voltou agora, vai atrás também né, de querer, de exigir a resposta, porque a gente tem que pedir, tem que anunciar, denunciar e também e, né, juntos construímos as mudanças. E a questão da Silvia né, é assim: a gente parte do pressuposto. Não é, é, Silvia, não, perdão. A Silvia está aqui, a Ana Maria, né? Matoana, é, a gente parte do pressuposto de que estamos num um país republicano né, e que acreditamos pelo menos né, apostamos ainda nessa nesse poder né, judiciário, executivo e legislativo. Então nós, o Instituto Paulo Freire, sempre em diálogo com os poderes, sempre crítico né, a quaisquer abusos que venham a acontecer. Não temos, assim, nunca tivemos não temos e nem teremos nenhuma relação casuística com nenhum. Poder local, estadual ou nacional. Né, então, a gente não, nós não temos relações próximas de câmaras né, ou, ou de assembleias. Nós, às vezes, somos convidados, por exemplo, aqui em São Paulo, a participarmos de mesas para discutir conselhos de escola, né, conselhos de conselhos, gestão democrática. E aí temos tido uma participação ativa de debate, de fortalecimento da gestão democrática no município. Né, mas, mesmo aí, na, na própria Câmara, às vezes, a gente é a gente é, é às vezes surpreendido com decisões é, a quem do que nós gostaríamos do que nós até investimos no processo e enquanto instituições instituição o nosso partido a gente fala é a educação né? nós somos apartidários mesmo que os fundadores tenham é, as suas vinculações pessoais a este ou aquele partido né mas o estudo pelo é uma instância apartidária e tem o prazer de trabalhar com prefeituras diversas de diferentes siglas partidárias porque é isso que valoriza inclusive essa esse regime de colaboração o, a possibilidade de discutir com o diferente né, de não é, de não apostar na descontinuidade administrativa financeira que existe no, no país e a gente tem agora é a época de eleição e a gente tem certeza que infelizmente daqui a, a seis meses os novos prefeitos os novos secretários vão encontrar ainda gavetas vazias computadores zerados não é e não tem números nem para poder continuar a gestão às vezes sendo o mesmo partido lá. Então temos relações respeitosas com o legislativo, incentivando que ele fiscalize, é, criticando quando se vê processo de corrupção, querendo a evidência pública, a transparência para nós é uma questão de valor da ética e infelizmente, né, como você sabe, a ética e a não corrupção não tem sido muito presente hoje nos poderes constituídos, sobretudo no judiciário, por exemplo, né, no, no legislativo. Então a gente tem que ir executivo também muitas vezes. Então a gente tem que estar vigilantes, né, inclusive para zelarmos. Né, imagine o que é nós estar no Brasil né, é, defendendo a democratização, a participação, a ética na política, que parece que virou brincadeira, né, e defendendo é, uma gestão pública clara, transparente e de qualidade social, sociocultural, socioambiental. É difícil, sobretudo carregando nas costas o legado de Paulo Freire, né, que nos exige um cuidado ainda maior. Muito bem, muito pois não. Ou eu não entendi também, não é, Eu não, acho que não me fiz compreender. Na verdade, o que, é, como é, o, o Instituto está dando um, um, uma consultoria no plano municipal, é, eu sei que é fundamental a atuação das, das câmaras, porque ah. é lá que vai ser aprovado, se é lei, claro, né, futuramente. Claro. Então, nós da municipalização trabalhamos com todos os partidos. Nosso é. governo administra todos os partidos. Sim. Então, nós, não é uma questão partidária. O que eu perguntei é como é a atuação se eles participam, entende? Como que o senhor vê isso? Porque no início da municipalização era a atuação dos vereadores era muito grande, né? Esse Cidinha? eles vinham vinha toda a câmara discutia a questão pedagógica conosco até a pedagógica como uhum. que ia ficar, como que não ia ficar. Nunca pedimos nem um, uma sigla de partido para ninguém. Sim, Nós sim. trabalhamos com a democracia, com a implantação da democracia. Fiz 350 audiências públicas discutindo isso, entende? Mas eu estou perguntando, porque vocês são. Eu acho interessante ver o Instituto Paulo Freire, com tudo o que ele é, como que ele vê se essa Câmara está atuando, não está atuando, se ela participa, porque no final, ela que vai ter que aprovar esse plano também. É. Desculpa, eu não fui não, clara. Não tá bom. Obrigado. Eu diria o seguinte: o Instituto, primeiro, não está assessorando nem consultando. Tá? O Instituto, enquanto organização que tem sede no município de São Paulo, está participando como uma instituição que vai lá e contribui com a reflexão, com a Câmara Temática da Educação. Então, não há um processo de assessoria como há com alguns municípios. Né? Vou dar o exemplo de Osasco, por exemplo, que do início ao fim, há seis anos, nós discutimos, nós atualizamos o Plano Municipal de Educação, nós construímos fórum permanente de discussão desse plano e estamos. Acompanhando a avaliação, então é outra coisa. Aqui em São Paulo, enquanto ONG que, é, que tem sede aqui, a gente está participando voluntariamente de todas as discussões de algumas câmaras, né, sobretudo educação, no estado de São Paulo, e ac acabamos de ver, né, depois de muito tempo, de muito patinar, uma primeira versão aí, eu acho que está muito aquém do que nós gostamos de realizar em termos de processo. A gente está muito mal resolvido ainda o Plano Municipal de Educação, está muito aquém do que nós temos proposto em termos de participação ativa quando nós assessoramos. Aqui de São Paulo. Aqui de São Paulo, do município de São Paulo. Uh, Silvia, tem a sua pergunta, por favor. Quem mais escreveria? Sou a Silvia Nishi aqui da Fundap. É, falando aqui da, falamos hoje aqui da, da construção possível construção do sistema nacional da educação baseado no regime de, de cooperação e, e a mesa foi muito feliz aí em mostrar as dificuldades desse regime que se deseja de cooperação mas que talvez e muitas vezes se mostra de conflito ou até mesmo de omissão aí pelas lacunas que tem e, e eu não, não vou querer é, falar muito sobre as questões macro, acho que elas já foram bastante bem elaboradas. Eu vou mais numa linha de fazer uma pergunta à provocação, é, que é a seguinte: Nós acompanhamos aqui, na, também pela Fundap, bastante as discussões que deram origem aos Sistemas Únicos da Saúde e da Assistência Social, o SUS e o SUAS. E quando a gente estava discutindo com, nesses momentos, uma coisa que era muito falada era o seguinte: os usuários dessas duas políticas, saúde e assistência social, a grande maioria deles, são usuários de curta permanência nos sistemas, o que coloca uma série de questões. A assistência social, principalmente, discute muito que como trabalhar usuários de curta permanência discute como uma dificuldade, como um problema. Quanto mais exitosas as políticas de saúde e assistência social, menos tempo os usuários ficarão dentro dos seus serviços, projetos e programas. E com a educação acontece exatamente o contrário. Quanto mais exitosa for essa política, mais tempo o educando fica na escola e mais exitosa é a política. Então, quando a professora Lúcia coloca, acho que colocou bem, quer dizer, o peso que é dado à escola, e de fato acredito que é um peso e, de fato... A gente percebe que outras políticas ainda são, estão menos presentes, são insuficientemente presentes, mas ele também pode ser visto como um peso positivo, digamos assim. É muito bom que a educação tenha tanto tempo para trabalhar com as mesmas pessoas. Então, a minha, a minha questão vai no seguinte sentido: é, a gente. É, Falava-se antes, né, quando vive, quem viveu na ditadura ouvia muita essa expressão: vamos trabalhar na bre nas brechas do sistema. Então, minha, minha provocação é a seguinte: por que não vamos trabalhar nesse momento nas brechas do não sistema, do sistema ainda não construído? Então, foi trazido aqui o exemplo da matrícula, que já é uma ação é, em que se pode perceber um, um regime de cooperação em funcionamento. Que outras questões, práticas, ações concretas, poderiam já hoje ser trazidas como. Exemplos de cooperação entre os entes federados aí, enquanto o sistema ainda não está maduro. Quem se habilita aqui na mesa? Está ah, pensando. Ah, eu, eu concordo plenamente em trabalhar nas brechas do sistema. Eu, é, e há experiências estaduais de cooperação com. Redes Municipais, há uma publicação de 2010, uma coletânea da Unesco, organizada por José Marcelino Portela, o modo Portela, obrigado. E, e, e um outro autor, cujo nome também não me lembro, mas é, nessa coletânea há duas ou três experiências estaduais de cooperação que eu acho que podem ser objeto de reflexão. Além disso, foi mencionado por alguém aqui a existência dos consórcios públicos. A, a lei dos consórcios públicos é relativamente recente e ela, ela, muda o, ela pode mudar o caráter legal eh, dos consórcios anteriores que eram entidades da sociedade civil e por serem, uh, por terem uma, um outro estatuto jurídico, podem contratar funcionários, montar staff, etc, etc. Então acho que é possível uh, que haja avanços em experiências muito particulares. E eu acho que é, é, é interessante que se trabalhe nessa direção. Por quê? Porque essas experiências, embora com todos os seus limites, porque a gente não tem as, as coisas mais gerais do federalismo definidas, etc, etc, elas podem uh, enfrentar certas dificuldades, superá-las e mostrar caminhos que a gente pode percorrer. Então, eu pessoalmente acho que é, trabalhar pelas pelas brechas do sistema, eu acho que é uma coisa que é, tira a gente de um possível imobilismo, né? tudo que eu coloquei de problemas aí, não, se, se, se é, pareceu isso, não, não é para nos tornar imóveis, muito pelo contrário, é saber quais são os desafios e aí a gente tem que ter estratégias para superar esses desafios. É, isso me fez lembrar um livro do Paulo Freire que é Medo e ousadia, né? Se nós deixarmos que o medo nos com queria dizer que, na minha impressão, como nós temos muito poucos sistemas ainda, municipais, por exemplo, de educação no Brasil, nós temos mais operado mesmo nas brechas do sistema. né? né? Então, começado a, a. Hoje já é um pouco mais real e presente no país os conselhos municipais de educação, que têm começado a trabalhar nessa perspectivas de forma mais articulada, então ainda. Nós temos muito trabalho nas brechas, e, e assim mesmo. Eu queria aproveitar dizer assim: por exemplo, um programa que nós temos defendido assim, há quatro anos aqui no, em São Paulo, no Brasil, é esse que eu chamei de Município de Educa. Quero até aproveitar e te passar, né, Luiz, aqui para fundar para esse livro, né, que tem algumas reflexões também sobre a questão da goba governabilidade municipal, entre outras questões que para nós são muito caras nesse sentido da discussão hoje colocada. Então. Também esse trabalho do Multiplicador procura trabalhar nas brechas, mas fortalecendo né, o conselho o municipal, fortalecendo o sistema, fortalecendo o regime federativo de colaboração. Só um comentário. Eu acho que os sistemas de ensino porque nós temos muitos sistemas e eles são autônomos, todos eles, os municipais, os estaduais. Eu tenho certeza que se a gente vasculhar e for procurar tem muitas brechas que estão sendo aproveitadas e falta um pouco para nós aquilo que o Bruno colocou que é uma rede de comunicação, né? Nós temos hoje possibilidades em termos de tecnologia para formar essas redes sociais de comunicação que tem um, um poder, uma, uma uma abrangência bastante grande e rápida de circulação de informação e a gente eu acho que aproveita pouco no sentido de compartilhar experiências que sejam exitosas no sentido de aproveitar as brechas. Então eu tenho certeza que essas essas experiências já existem e que a gente conhece pouco. Né? Quando a gente vai em reunião de concede, que você encontra ou em reunião técnica do MEC, que você encontra técnicos de outros estados e você começa a conversar no café você vê que eles têm soluções que a gente ainda não tinha pensado. Então acho que a gente falta um pouco a gente se comunicar mesmo. Talvez essa seja uma das desafios do Pacto Federativo que os técnicos se comuniquem para além dos políticos. É. Eu achei bem interessante essa observação da Silvia da permanência do usuário nas políticas, a diferença né, na saúde, no, no, yeah. na assistência social right. e na educação. Realmente é um traço bastante diferenciado. E acho também que a, a educação, não vou falar da saúde, mas a assistência social acompanhei bastante a formulação do Sistema Único de Saúde, é, a, da assistência social. É, claro ela a, a educação tem uma massa crítica, eu acho, muito mais ampla do que a assistência social e muito mais diversa, e por isso muito mais difícil de chegar a, a consensos. E acho que isso não é ruim, e acho que isso é, fará com que as brechas permaneçam, porque esses modelos de sistema único também, é, se num determinado momento traz um, do ponto de vista de gestão alguma coisa com muito controle isso é interessante isso é importante por outro lado também traz um engessamento é, né, para quando se quer trabalhar e se fala tanto nas nas diferenças nas singularidades na heterogeneidade dos municípios da cultura no país etc esse sistema únicos né, como engenharia social eles são muito duros então, espero que a educação consiga um sistema nacional, mas que nunca seja único, preferencialmente. Mas esse é um grande desafio da educação. Em, em, em sociedades diversificadas, com grandes desigualdades sociais como a nossa, você garantir metas e parâmetros e fazer avaliações. Nós fazemos uma avaliação nesse país sem ter um currículo. A avaliação pressupõe um currículo e nós avaliamos sem currículo. E isso não é um fenômeno só nosso. Se você for nos Estados Unidos, eles também fazem isso. Eles fazem avaliação sem currículo. Há um currículo pressuposto na avaliação, mas ele não é posto como currículo nacional. Agora, esse é o grande desafio. Como que você garante a autonomia das escolas, o seu projeto político, mas que esse projeto político esteja engajado numa numa meta nacional, né, em parâmetros nacionais, quer dizer, como que você faz essa engenharia de você garantir parâmetros nacionais e de você garantir a autonomia pedagógica da escola, que é o que torna o aprendizado significativo. E esse não é só um desafio nosso. É um desafio que se coloca para todos os sistemas de ensino. É, o PISA veio aí também com um currículo implícito, e essa questão está se colocando para todos os países que fazem parte, que, que participam do PISA. Agora, só um comentário em relação a, a, a essa questão do aluno, o aluno que permanece durante anos na escola e a, a, o privilégio da educação em relação a isso é um privilégio e é um trabalho intenso né porque não adianta você pode dar um atendimento na saúde e ele vai embora e resolve e na educação não adianta você dar um atendimentozinho você tem que dar um atendimentozão então é realmente um desafio grande e o que eu coloquei das outras áreas é que para que a educação se detenha nesse trabalho específico, que ele é delicado, ele pressupõe a autonomia das escolas, esse, ele pressupõe diálogo, ele pressupõe construção, é importante que a gente não se disperse atendendo outras coisas que, que outras áreas poderiam ajudar. Não digo que... assim É mais uma integração de áreas, e as outras áreas ajudando a, a educação, porque todas as pesquisas já mostraram que a situação socioeconômica interfere... E aí para mudar a situação socioeconômica a educação não muda né ela faz o seu papel mas ela precisa da ajuda das outras áreas atuando junto com essa população é mais nesse sentido Muito bem antes de, de, de propor aqui uma fala de encerramento tem uma pergunta aqui de um internauta que a propósito a professora falando de comunicação a pergunta vem nessa linha: de que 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 a mesa acha do que tem sido chamado hoje de educomunicação como seria uma interface entre comunicação e educação e isso visto como um campo emergente ela pode ser capaz de otimizar as políticas públicas o internauta aqui é o José Vitor Marque, doutorando da Escola de Comunicações da Universidade de São Paulo. Olha, nós temos acompanhado já há algum tempo a discussão da e comunicação na USP, né? E eu acho que é sim, hoje, não né, um, uma baita possibilidade que nós temos com as novas tecnologias de utilizarmos a educação à distância, a e comunicação, a aproximação da cultura, da educação e da comunicação para fazermos políticas públicas, para construirmos debates que nem sempre hoje são possíveis presencialmente, como é o caso de hoje aqui, e nós estamos combinando com a pergunta do internauta. Então, acho que, quanto mais apostarmos nessa direção, né, sem preciosismo, no sentido de secretarizar a discussão, a pessoas que são contra a educomunicação, dizendo que perde espaço para a educação, para a comunicação, acho que nós temos que aproveitar essas experiências. E não é de hoje que a experiência da USP né, já nos dá bons exemplos de resultados de formação, de educação, de formação de jovens e crianças em todos os espaços. Eu creio que, sim, devemos... Apostar nessa possibilidade. Ok. É, bem, acho que chegamos então aos nossos objetivos hoje dessa tarde. Quero agradecer aqui a presença de todos, aqueles também que nos acompanharam pela internet. Na mesa, a presença do professor Padilha, a professora Lúcia, nosso colega e amigo Bruno Daniel. E até o próximo Debates Fundap. Muito obrigado a todos.